Boa noite. Sejam muito bem-vindos ao terceiro dia da segunda edição da Semana Preta. Como foi dito ontem, esse é um evento que tem como marco a primeira iniciativa em 108 anos da FMUSP de abordar temáticas relacionadas à negritude. Nós da organização estamos muito felizes e honrados em receber vocês aqui, receber todos, todas e todes aqui. Estamos felizes com a participação de vocês nesse evento, que é um evento que tem como principal objetivo exaltar e ressaltar as nossas potências nos variados lugares que o povo preto ocupa, né? E eu, meu nome é Gabriela Pires, eu sou estudante de medicina da Universidade de São Paulo, e assim como as demais organizadoras do evento, eu faço parte do Núcleo AIE, que é o primeiro coletivo negro da Faculdade de Medicina da USP. Para quem não sabe, o coletivo ele foi criado em agosto de 2017, com o intuito de receber todos os alunos cotistas, pretos, pardos e indígenas que entrariam na FMUSP, né? Desde então, ele veio ajudando esses alunos com letramento racial, o auxílio na saúde e a permanência estudantil na faculdade. Desenvolvemos também eventos que têm como funcionalidade a preservar a nossa potência dos participantes da pós-graduação, graduação e os servidores também. Semana Preta faz parte, um desses eventos, e esse ano a gente está acontecendo 100% online devido à pandemia, mas não deixa de receber excelentes profissionais, pessoas de diferentes áreas, de diferentes âmbitos, que vão conversar aqui com a gente, debater, compartilhar conhecimento juntos, né? O tema de hoje é o Momento Griot, Resistência e Existência, Trajetória de Pessoas Pretas na Ciência, que a gente sabe que não é fácil. Esperamos que vocês... aproveitem muito esse momento, aproveitem os convidados, que são quatro cientistas incríveis e que possam observar a história e a trajetória deles como inspiração também. Vamos dar seguimento ao evento, eu vou passar a palavra para a Mel. Com você, Mel. Então, muito obrigada, Gabriela, Gabi, né, nossa querida Gabi. Obrigada por essa introdução incrível, por falar quem somos, né? Quem é a Semana Preta nesse ano de 2020. E antes de me apresentar, para os nossos convidados, para as nossas convidadas e para você que está aí escutando a gente, e para você que ainda assistirá, esse é um momento onde eu quero já começar essa homenagem desse grande dia para todos, todas e todes. Momento Griot, entre resistência e existência. Trajetória de pessoas pretas na ciência. Griots, me conte o seu saber. Me conte a sua história, compartilhe conosco as suas memórias. Quantos anos ficaste de longe? Quantos anos ficaste sem o quente do colo de tua mãe e sem o apoio de teu pai? Estavas lá, já fazendo a diferença, mas para nós pretos, o que é essa diferença? Para nós que queremos fazer ciência, conseguiremos a mesma resistência? Nos conte, como é a sua existência? Hoje estarás aqui, para inspirar a roda do nosso quilombo. Seja a gente daqui ou de lá, seja a gente que nunca ouviu falar, ou seja a gente que tu vais ainda empoderar, porque tem muitos que nem estão aqui para falar. O Momento Griot de hoje, que o Coletivo Negro Núcleo AIE propõe para você que veio até aqui, é para prestigiar a trajetória das nossas pessoas pretas na ciência. É para mostrar que por mais que os censos ainda não permitam a gente se enxergar na tal da estatística, e não falo daquela que sempre está à vista, teremos hoje aqui elas e ele, Guimarães, dos Anjos, Alves e Silva. Com todo orgulho nosso, irão compartilhar, nos ensinar a resistir para existir. Esse texto foi escrito por mim, eu sou a Merlin de Souza, sou cofundadora do coletivo Núcleo AIE, juntamente com a fundadora Gláucia Verena, e estou aqui para dar essas boas-vindas, salva bona para você, e agradeço pretidão por todos vocês que estão aqui e pelos nossos convidados e nossas convidadas de hoje. E para a gente começar, não é, Gabi? A nossa mesa, a nossa roda de conversa, o momento das nossas estrelas. Eu vou convidar para subir aqui com a gente para falar um pouquinho nesse momento sobre a trajetória dela, sobre a resistência e a existência dela, a professora doutora Adriana Alves. Por favor, vem aqui falar um pouquinho com a gente, Adri. Obrigada pelo convite. Amei o texto, tive que até beber água.
que é emocionante. Nunca achei que eu fosse falar para um coletivo da medicina, era algo muito distante, mesmo quando as cotas foram aprovadas na USP, houve muita resistência em reservar vagas por curso, né? Então a gente sabia quais eram os cursos que receberiam os estudantes negros caso essa reserva não ocorresse. E eu fico muito feliz, espero que os coletivos se espalhem por todos os cursos de elite dessa universidade. Obrigada pelo convite, pretidão, como disse você. E eu já adotei. Muito obrigada, é um prazer falar para vocês. E aí, gente, vocês viram, né? Já estou me sentindo íntima dessa cientista. Chamei a Adri, me desculpe, Adri, Adriana. Não, pode chamar, sem problema nenhum. Adriana, esse momento é teu. Esteja aqui para falar quem você é. Conte para nós a sua história, irmã. Conte para nós a sua resistência. E a gente está aqui para te ouvir hoje. O palco é todo seu. É, se eu me alongar muito, por favor, não hesitem em me interromper. Não há problema nenhum. Bom, a Merlin me apresentou. Eu sou Adriana Alves, tenho 40 anos, sou mãe da Flora e da Serena. Então, para estar aqui hoje, papai teve que colaborar. Eu sou geóloga, eu acho que são as coisas que me definem hoje, a minha idade, bem no meio da crise de meia-idade, a minha profissão e as minhas filhas. Então, eu sou professora da USP, na Universidade de São Paulo, já há 10 anos, e eu acho que o texto da Merlin, no início, resume bem as nossas dificuldades, né? No momento em que você se abre para o letramento racial, e ele é extremamente importante, ressignificar a nossa história é inevitável. Né? E eu fiz essa ressignificação por conta da minha irmã Luciana Alves, que é pedagoga e estudou as relações raciais na pós-graduação, e ela foi me trazendo aos poucos em doses, às vezes mais tranquilas e às vezes em doses cavalares, para a realidade racial brasileira. A minha história de resistência, como acho que vou compartilhar de boa parte, muita gente vai compartilhar da mesma fala que a minha, né? Meus pais tiveram até a quarta série, o que é um traço comum para aqueles que são filhos, nascidos em 80, 70 e pouco, porque, para quem não sabe, até 1971 havia uma lei de que o acesso ao segundo, ao ginásio, né, ao segundo estágio da educação, não era uma garantia para todos, não era um direito, né? Então, para os pais, para os filhos nascidos nas décadas de 70 e 80, é muito comum que os pais só tenham ido até onde o ensino era assegurado. Então, os meus pais têm quarta série do primeiro grau, que a gente chamava de primário antigamente. Então, eu cresci nesse ambiente. Meu pai era motorista, minha mãe era empregada doméstica por muito tempo, foi empregada doméstica por muito tempo. Depois, ela começou a passar roupa para uma grande confecção, que fornecia roupa para Globo e tal. E a gente cresceu nesse âmbito. A gente era. As meninas eram ensinadas a ter. Eu e minha irmã, né? Ensinadas nos trabalhos domésticos, porque ela acreditava que era esse o nosso futuro. E o meu irmão foi ensinado a dirigir, a fazer trabalhos mais ditos masculinos, né? Meu pai definia muito isso, separava muito bem as coisas. E o incentivo ao estudo veio muito mais por influência de professores do que da família. Minha mãe fazia questão que nós fôssemos para a escola e que tivéssemos frequência, que fôssemos boas alunas, mas nunca sequer sonhou que o estudo fosse uma via de ascensão social, uma via de rompimento com a nossa realidade. E a gente brinca, Luciana e eu, que somos gêmeas, né, que a gente se amparou muito nessa jornada. Uma incentivava a outra. Uma hora que a Luciana, por exemplo, quis parar de estudar por um tempo, e eu que não deixei, né? A minha mãe falava muito, mas eu falava: mas o que que a gente vai ser se a gente parar de estudar? E boa parte da nossa vontade de desistir da escola tem a ver com racismo. Nós, aos 12 anos, a nossa trajetória da primeira infância foi interrompida, os meus pais se separaram e nós mudamos para o porão da casa de uma tia. E nesse momento eu descobri racismo, né? O quanto ele era dolorido, o quanto ele cerceava liberdades, o quanto ele machucava de verdade, né? Então, nós que éramos exímias estudantes, cogitamos, principalmente a minha irmã, parar de estudar nesse momento, que, para piorar, havia uma política na escola para a qual nós somos transferidas, de separar gêmeos. Então, nós não ficamos na mesma sala. Foi o momento mais doloroso da vida, mas também foi um divisor de águas. Minha mãe sempre falava para a gente que a gente tinha que fazer duas vezes
o mesmo duas vezes mais trabalho do que os coleguinhas brancos para ter o mesmo reconhecimento. E pela primeira vez aos 12 anos eu vi que ela tinha razão. E isso meio que mudou a minha percepção em relação ao colégio. Eu sempre, é um peso muito grande, eu queria falar sobre isso mais para frente também, porque eu sempre nunca admiti ser considerada menos do que eu achava que eu era, ou menos do que minha mãe havia me convencido de que eu era, né? Então, tirar as, eu não era 10 na escola pública, até hoje acho que não é, tirar as era uma meta. E passou a ser uma meta por muito tempo, e aí eu fui tomando gosto pela história do estudo, sempre enfrentando situações de racismo no ambiente escolar, fosse de colegas, fosse de professores, mas eu tenho que dizer que a primeira pessoa que me sonhou foi uma professora de português, do primeiro grau, foi quem me deu uma caixa de livros e falou, leia, seu futuro é brilhante pela frente. A segunda pessoa que me sonhou foi o professor de física do colégio, que me disse, olha, você está fazendo processamento de dados, eu sei, mas você não tem talento para processamento de dados, você tem talento para uma ciência mais básica, por que, que você não tenta matemática, biologia, ou física, ou química, alguma coisa desse tipo. E nesse momento, eu me permiti sonhar, porque até então não passava pelo radar fazer uma universidade, eu fui fazer o colégio técnico noturno, e achei que fosse terminar o colégio e começar a programar computadores e ficar rica, né? Ou pelo menos ganhar algum dinheiro para sair das condições em que a gente vivia. E aí, no momento em que esse professor de física me disse que eu tinha talento e que eu devia tentar o vestibular, foi que a universidade, o ensino superior, entrou no radar, não tinha entrado até então. Então, o que eu fiz, sempre muito pragmática, foi fazer uma série de simulados para saber como estava o meu desempenho à época, isso eu estava no segundo ano do ensino médio, que era então colegial, e vi que as minhas principais deficiências eram química e física. Nesse momento, eu decidi pedir demissão do emprego e pegar um emprego de meio período, e comecei um novo curso técnico, aí sim, de química, no período da tarde. Então, eu trabalhava de manhã, estudava à tarde e à noite, porque química era a minha grande deficiência. Coincidência ou não, né, eu acabei fazendo geoquímica para viver, o que é o que eu pesquiso, né, a química dos materiais rochosos na Terra, e isso marcou demais a minha trajetória, porque eu aprendi uma coisa, eu não podia fazer qualquer curso, não havia portas abertas para quaisquer cursos, né, apesar de eu sempre ter sido excelente aluna, sempre ter me dedicado bastante, eu não passaria num curso de engenharia, por exemplo, eu queria ser engenheira à época, ou achava que queria, porque hoje eu acho que eu me daria muito mal na engenharia, mas eu vi que a geologia era algo que talvez congregasse um pouco de tudo que eu gostava, um pouco de matemática, um pouco de química, um pouco de física, então nós somos os grandes generalistas das ciências naturais, a geologia. E me dei muito bem no curso, muito bem. Eu tive, sim, que me alienar das questões raciais por muito tempo, durante a graduação. Eu fui retomar esse letramento racial e enfrentar e ressignificar as minhas vivências da universidade muito tarde. Eu contei numa outra live com a Merlin também, que eu ressignifiquei um episódio da minha graduação como racismo e fiz uma carta para os professores envolvidos dizendo que eu tinha achado que eles foram racistas naquela ocasião, apontando para eles qual era o racismo da ocasião. E isso me mostrou que é preciso não só formar quilombos, porque na geologia não tem como formar quilombo ainda. Os alunos negros estão entrando agora. Nós éramos um por turma apenas, né, até 3 ou 4 anos atrás. Então, o que eu percebi é que os alunos negros precisariam ter voz. E mulheres também, porque a geologia é um universo à parte. E aí que eu propus a fundação da Comissão de Direitos Humanos do Instituto de Geociências para ajudar ou tentar ajudar os alunos a lidarem com a situação. Qual que eu acho que é a importância de um evento como esse? Primeiro, porque os negros da minha geração, os que primeiro chegaram ao ensino superior, tinham que negar a sua negritude, ou tinham que negar o problema do racismo, tinham sido mais, em alguma medida, convencidos da falácia da meritocracia, que se eles estavam lá, é porque eles mereciam, e se os outros não estavam, é porque não mereciam. Desconstruir esse sentimento é muito difícil. E o fato de vocês estarem cientes da negritude, dos limites que ela impõe, eu acho que é um grande ganho dessa nova geração.
A segunda coisa é que cabe a nós, os negros que chegaram lá, né, que estão no ensino superior, alertar para o pacto narcísico dos brancos. Ele existe, ele está aí para quem quiser ver e quem quiser negar também, né, porque tem muita gente que nega, mas ele cerceia a ascensão das pessoas negras desde que o mundo é mundo e vai seguir cerceando, porque abrir mão de privilégio é muito difícil. Né? Hoje as minhas filhas têm uma educação que é privilegiada. Se alguém me dissesse, você tem que abrir mão da educação que você está dando para elas, seria um problema para mim. Então, é compreensível, mas não é aceitável. Os brancos terão que abrir mão dos privilégios que têm. Então, essa é a importância de se aquilombar, como diz a Merlin. A outra importância é encontrar respaldo psicológico. A gente, por muito tempo, foi convencido de que era uma bobeira, de que era o modo como nós estávamos percebendo os acontecimentos, e não o racismo em si. E isso é extremamente danoso, porque a gente passa a ver o nosso comportamento como fragilizado, como inadequado, a gente passa a negar, inclusive, a existência do racismo, porque o meio inteiro está tentando te convencer disso. Então, por exemplo, eu minimizei esse episódio, e eu posso até citá-lo, dois alunos estavam saindo da biblioteca, o branco estava com um livro nas mãos, eu passei logo atrás dele, apitou o alarme da biblioteca, montaram uma sindicância e eu fui interpelada, interrogada por meses a fio. Eu pensei em desistir da faculdade por causa disso. Todos os meus amigos brancos chegavam, davam suas declarações e iam embora. A Adriana foi chamada reiteradas vezes, passei por vários tipos de tratamento vexatório e à época eu não consegui ver nisso racismo, eu não consegui ver nisso uma inadequação ou um profiling, né, que os americanos gostam muito de falar, baseado exclusivamente na raça. Então, vejam, esse episódio tem 18 anos. Esse ano, 2020, por conta de todos os esqueletos que saíram do armário nesse confinamento, é que eu consegui elaborar esse episódio como sendo um episódio de racismo e consegui confrontar dois desses professores que ainda estão vivos, porque um já morreu. Essa é a importância de se aquilombar. É a importância de você ter um grupo a quem recorrer em casos como esse para as pessoas falarem, olha, você não está louca. É o que está acontecendo mesmo e vamos ver maneiras de resolver a situação, de nomear as coisas pelo que elas são. Assédio por assédio, racismo por racismo, racismo, discriminação por discriminação. Então, no momento em que eu vejo o coletivo de medicina, uma área extremamente elitizada, se organizando e se empretecendo, é porque, a despeito de tudo que está aí, de toda a desesperança do momento brasileiro e mundial, eu diria, a gente tem motivo para comemorar. Daqui a alguns anos, talvez uma pesquisa que eu vi esses dias, de que bebês negros que enfrentam problemas têm, acho que 30% mais chance de falecer nas mãos de um médico branco do que de um médico negro, talvez a gente não veja mais no futuro. Essa é a importância de negros ocuparem todos os espaços. Talvez a gente não veja um software de inteligência artificial reproduzindo estereótipos racistas, porque mais de 90% dos profissionais de tecnologia da informação é branco. Então, são problemas que a gente vai ter que encarar e são problemas que a gente só encara de modo organizado. O Brasil descobriu o racismo, precisou um rapaz morrer lá nos Estados Unidos, a gente ignorando o fato de que a cada 3 dias a gente enche um Boeing de jovens negros e derruba o Boeing, precisou alguém morrer nos Estados Unidos para que o Brasil se descobrisse racista. Precisou morrer alguém nos Estados Unidos para que preto fosse considerado utilizador, usuário de cartão de crédito, porque agora você vê propaganda de cartão de crédito com negro, para que negro fosse considerado usuário de produtos de higiene. É só abrir qualquer página hoje de jornal que eu acho que finalmente os editoriais estão envergonhados de ter uma página 100% branca. Então é aproveitar esse momento e colocar esses assuntos em pauta com quem tem poder de decisão na universidade também. Eu não sei como é a recepção do quilombo, eu vou chamar de quilombo porque eu gosto do termo, do coletivo de vocês na medicina, mas nas geociências foi uma luta para que não fosse as reivindicações ou as reclamações não fossem minimizadas sob o argumento de que era uma percepção pessoal e não uma estrutura montada para favorecer um grupo racial específico. Então, acho que vocês estão no caminho absolutamente correto. Eu não sou especialista, então me chamaram para dar minha vivência.
Essa é a minha vivência. E eu queria dar uma última mensagem para vocês, parafraseando o Mujica, hoje, eu não sei se vocês viram, ele fez uma fala de um minuto direcionada aos jovens, que triunfar não é ganhar, não é vencer, é ter a força de, toda vez que você for alvejado e cair, levantar e seguir lutando. Até hoje, eu, Adriana Alves, aos 40 anos de idade, tomo pedrada nas asas toda vez que eu tento alçar voo. Rita também sabe do que eu estou falando. A gente toma pedrada nas asas. E aí, a diferença entre levantar e seguir lutando e nomear as coisas pelo que elas são e jogar a toalha, essas zonas são separadas por uma linha muito tênue. Então, eu vou dar para vocês o meu segredo da vida. Eu me dou. Toda vez que eu tomo uma pedrada em pleno voo, 1, 2, 3 dias para chorar. Depois disso, eu enxugo as lágrimas e falo, ok, eu vou provar para essa pessoa que ela está errada ao meu respeito. É um modo de viver que é bom, mas ele traz uma pressão que nós não deveríamos ter, né? Que é o que o Spike Lee chama de magic nigger, né? Que a gente tem que ser 2, 3, 4 vezes melhor do que o branco mediano para ter qualquer chance de um spotlight, de um lugar de conforto ou de destaque na ciência que a gente pratica ou na profissão que a gente exerce. Então, vocês vão ter que achar um modo de lidar de modo psicológica e psiquiatricamente saudável com as pedradas que vocês vão levar na vida. E eu espero que esse enxugar as lágrimas, respirar, né, fundo, levantar e seguir é algo que a gente aprende desde muito pequeno, sendo negro, e infelizmente é algo que vocês vão ter que seguir fazendo para o resto da vida. E eu espero que vocês tenham, ao final da trajetória de vocês, eu ainda estou no meio, espero, mas ao final da trajetória de vocês, levantado e lutado muito mais do que vencido, porque é mais gratificante. Acho que era isso que eu tinha para dizer. O que a gente faz depois de escutar toda essa bíblia preta de como sobreviver, não é, Adriana? Desde pequeno e reconhecer tudo isso. E a gente escutou muito bem você. Eu queria saber só mais um pouquinho o que a Adriana produz aqui na Universidade de São Paulo. O que a Adriana está produzindo em ciência aqui na Universidade de São Paulo? Olha, eu estudo uma área muito esquisita, né? Eu estudo extinções em massa hoje, né? Eu sempre estudei rocha ígnea, né? Aquelas formadas por magma, mas hoje eu estudo a conexão entre províncias vulcânicas e extinções em massa. Quais são os mecanismos que desencadeiam essas extinções em massa ou não, né? Porque nós temos uma província gigantesca no Brasil, que cobre boa parte do centro-sul do nosso país e do continente sul-americano em geral, mas essa província não causou extinção. E outras províncias de tamanho semelhante, composição semelhante, parecem ter causado. Então, o meu projeto é tentar responder o porquê da não extinção e, ao responder também o que causa extinção em massa. É isso que eu faço, usando geoquímica, que eu peguei o gancho da química que eu fiz no colégio para conseguir passar no vestibular, gostei tanto que fui fazer para aplicar nas rochas. Ainda nesse gancho do que a Adriana está fazendo aqui na Universidade de São Paulo, pessoal, perguntei isso porque ela tem um aparato, um carinho, eu não sei como eu posso explicar para vocês, uma visão diferente para os orientandos e orientandas dela. Como é que você lida com isso? Como você está para eles? Tudo isso, toda essa potência, Adriana. Olha, o que eu tento fazer, nem sempre eu sou bem-sucedida, na verdade, é trazer para eles, o prazer de fazer ciência, por querer responder algo, né, um pouquinho fora dessa lógica do produtivismo, mas eu acredito muito na história de fomentar talentos, independente de que nível esses talentos estão. Eu não consigo pensar num grupo produtivo e bem-sucedido em que só as exceções são aplaudidas, são incentivadas. Então, o que eu costumo fazer é tentar trazer todo mundo para vibrar na mesma frequência e fazer algo, uma interferência construtiva entre talentos muito excepcionais, talentos medianos que têm muito a contribuir para a
ciência em geral tem uma visão, às vezes, muito mais clara do que quem se acha demais, não falou português, claro. Então, acho que essa, eu acho que é a diferença, a maior diferença que eu vejo do nosso grupo de pesquisa é esse. Todo mundo caminha junto, todo mundo é incentivado junto. Eu não gosto dessa história de ter um grupo, sei lá, de 100 pessoas, com 5 talentos, e essas são as pessoas bem-sucedidas, enquanto todo o resto está lá esquecido, sendo considerado como improdutivo. Acho que não é bom para o psicológico das pessoas, para a autoestima das pessoas, e aí é o backfire, né? Ricocheteia para a ciência que a gente pratica. Uma pessoa só não faz ciência, tem que ser um grupo. Acho que é mais perfeito. Isso. Perfeito, e assim, das suas conquistas, né, Adriana? Enquanto cientista, o que foi que a nossa sociedade, o nosso mundo, ganhou com as conquistas da Adriana ali? Seja dos tratamentos, dos apoios, dos prêmios, as suas participações em comissões importantes, que eu sei. Eu queria que você trouxesse um pouquinho da Adriana. O que o mundo ganhou foi a Adriana ativista. Hoje, quem me conhece sabe que eu não fico calada quando eu vejo injustiças, mas mais do que isso, eu tento trazer para a luz algo que, para ciências exatas e biológicas, principalmente, foi deixado à sombra por muitos anos. A gente acredita, por muito tempo, acreditou na falácia de que a ciência que a gente pratica é a ciência da humanidade. E não é. A ciência que a USP pratica, por exemplo, é uma ciência racializada. É uma ciência em que 97%, se eu não me engano, dos docentes da USP é branco. Então, você falar que a ciência não é racializada, que essa é a ciência que a humanidade tem para oferecer para o mundo, isso é uma falácia. Então, o que eu tento atentar, o que eu tento jogar para a luz é isso, que a ciência que a gente pratica tem os seus limites. Tem os seus limites não só cognitivos e técnicos, mas tem os limites de abordagem, né, que são intrínsecos a grupos homogêneos. No momento em que você coloca a diversidade num grupo, seja ele de gênero, de raça, de origem, social, qualquer que seja, é a ciência que ganha. Porque você amplia os horizontes ao olhar para um mesmo set de dados, uma pessoa que veio da escola pública, talvez tenha uma conclusão diferente da que veio da escola particular, e principalmente nas ciências sociais e nas biológicas, eu acho que isso é fundamental. Das ciências exatas, agora com a inteligência artificial, vai ficar ainda mais premente que a diversidade na ciência é um fator que determina a qualidade da ciência que a gente produz. Então, acho que o que eu trouxe para o mundo eu não diria, não vamos ser tão, né? Mas o que eu tive espaço para falar nos últimos tempos, em live, em textos de jornal, foi isso, atentar para o fato de que a nossa ciência é praticada por pessoas. E essas pessoas têm cor, essas pessoas têm origem, e essas cores, essas origens e esses gêneros têm dizer, tem peso nos avanços científicos que a gente logra. Acho que foi mais isso. Entendeu por que a Adriana está aqui hoje também com a gente, pessoal? Vocês entenderam? Bom, Adriana, essa é a primeira parte. Já te agradeço super. Eu que agradeço. A gente vai para a nova rodada agora de conversa com os próximos convidados e convidadas. Mas te agradeço, a gente já volta para ter aquele fechamento depois com todos vocês aqui, tá bom? Tá certo, obrigada, Mery. Boa noite. Boa noite. Olha, pessoal, vocês viram aí, vocês sentiram, né? A potência que veio, mas agora eu não tenho como também não de deixar de chamar com essa alegria aqui que vocês estão vendo. O orgulho, pretidão, Rita de Cássia, vem aqui falar um pouquinho conosco. Saiba que a gente está muito feliz de receber você. Pode vir, que a gente está aqui já esperando. Bem-vinda, Rita. Obrigada, Merlin. Super alegria estar aqui, participando dessa Semana Preta, um evento tão maravilhoso, né, nesse quilombo. E escutar a Adriana, assim, é um prazer muito grande, porque eu tenho a Adriana, eu tenho a professora Sônia, eu tenho o professor Alexandre como guias, né? Pessoas que vão trilhando e vão deixando as pedrinhas no caminho para a gente ir atrás. Então, eu penso assim que é uma grande oportunidade e é uma honra muito grande estar aqui participando desse evento com vocês, com uma mesa redonda tão, tão rica, com uma experiência, com pessoas com experiências de vida tão rica. E, assim, é uma alegria muito grande também ver esse grupo, como a Adriana bem colocou, que vocês fundaram aí, justo no curso de medicina, né, que é um curso tão elitista.
E aí você vê um grupo crescendo. Eu tive a oportunidade, desde o seu convite, de seguir nas redes sociais o grupo de vocês e vi tantas atividades que vocês fomentaram durante, desde o ano passado, e eu vi tanta riqueza. Então, parabéns por esse grupo aí. Espero que ele cresça muito e espero que ele seja a luz para muitos quilombos, para muitos grupos que nasçam a partir do exemplo de vocês. Parabéns e muito obrigada pela oportunidade. A gente está honrada demais, nós estamos honradas. É importante enfatizar que essa segunda Semana Preta foi realizada por mãos de mulheres, cientistas, estudantes de graduação, pós-graduação, e ter você aqui conosco, né, nessa noite de glamour, nessa noite de estrelato, que é assim que a gente definiu para vocês, também vai complementar e empoderar mais ainda. E esse momento é teu, Rita, pode falar. A gente está aqui muito aberto para te ouvir. E todo mundo está também ansioso para escutar um pouquinho da história da Rita de Cássia. Obrigada, Marlene. Obrigada. Bom, pessoal, eu posso falar, assim, que eu vou tentar trazer um pouquinho do que eu faço de ciência, tá? E aí, nesse contexto, eu vou colocar um pouco a minha trajetória, tá? Então, hoje eu sou professora na Universidade Federal do Paraná, no setor paulatino, um pouco mais afastado dos centros. E eu trabalho, a minha área de pesquisa em astrofísica de partículas, tá? Eu trabalho com raios cósmicos de altíssimas energias. Basicamente, a nossa área de pesquisa, o que a gente quer entender, o que a gente quer responder é o som, né? Existem partículas de altíssimas energias. Quando eu falo partícula aqui, entenda o modelo padrão, as partículas que nos formam, então, neutrinos, a radiação gama, mas também partículas consideradas como núcleos químicos, que são núcleos químicos, como núcleo de carbono, núcleo de hélio, próton, que vêm do espaço e nos observatórios nós detectamos essas partículas, tá? E a nossa pergunta é o seguinte, essas partículas, elas chegam na Terra com uma energia da ordem de 10 a 20 eletronvolts. Né? Então, para vocês terem uma noção dessa energia, se você pegar uma partícula, essa energia que está nessa partícula e colocar numa bola de tênis, ela vai adquirir uma velocidade de aproximadamente 140 km por hora. Então, é muita velocidade, é muita energia numa partícula subatômica. E o que a gente quer responder, o que é interessante, né, e o que nos intriga é justamente se perguntar de onde essas partículas vêm, né? Algumas partículas a gente sabe de mais baixa energia que vem, que são geradas dentro da nossa galáxia, por exemplo, uma explosão de supernova, mas as partículas mais energéticas a gente tem por certo que vêm de fora da galáxia, né? Aí a pergunta que a gente se faz quais são as possíveis fontes, quais tipos de galáxias que poderiam gerar partículas de mais alta energia? E mais do que isso, né, o que nos intriga também é como essas partículas elas chegam com energia altíssima. Uma coisa que a gente se pergunta é quais são os processos de aceleração dessas partículas, quais são os possíveis processos de aceleração dessas partículas e como que a gente poderia descrevê-los, né? E muitas pessoas, é interessante essa pergunta, eles se perguntam, né? Ou nos perguntam, por que isso é importante? É muito importante por vários motivos, né? Quando a gente trabalha com partículas, as partículas nos formam uma massa bariônica, né? E a gente tem um modelo padrão que a gente vai construindo a partir da detecção dessas partículas. Muitas partículas foram detectadas em observatórios, em colisores de partículas, como o último Higgs, né? Mas também, muitas partículas, principalmente na década de 30, 40, início da década de 50, foram descobertas a partir de radiação cósmica, né? Então, a radiação cósmica, por muito tempo, foi a fonte da descoberta das partículas do modelo padrão. São partículas elementares, que a gente chama, né? Só que, o estudo da física de raios cósmicos, ela é muito interessante, importante, porque a gente ainda não sabe se existem outros tipos de partículas. E quando a gente olha para raios cósmicos, como eles têm uma energia que a gente ainda não consegue produzir em laboratório, olhar para o céu, né? Olhar o que vem do espaço ainda é a nossa principal fonte de inspiração, nossa principal fonte de estudo. Então, eu me enquadro nessa área, sou mais teórica. O que eu mais faço e amo fazer
estudar e propor modelos de propagação. Então, se a partícula é gerada em algum lugar do espaço, com uma energia alta, ela se propaga pelo universo, entra na nossa galáxia, se propaga na nossa galáxia e é detectada na Terra. E o que eu quero saber, o que eu proponho é são modelos de propagação. Quais são os tipos de interações que existem com essas partículas com a radiação cósmica de fundo? Quais são as possíveis perdas de energia? E assim por diante. Então, basicamente, hoje, a grande área da física de raios cósmicos é uma área muito rica, porque a gente ainda não sabe os processos que acontecem aqui com energia. A gente consegue lidar bem e já descrever muito bem as radiações de mais baixa energia, mas a altíssima energia ainda é uma incógnita para nós, né? Então, é uma área de pesquisa muito ampla, que dá para fazer muita coisa, tanto a parte computacional, quanto a parte técnica, né, da estrutura de um observatório, quanto a parte teórica, né, da física mesmo do processo. Então, eu sempre falo que quando eu acordo de manhã e penso que eu vou fazer no dia, né, os artigos que eu vou ler, para mim é uma satisfação, uma alegria, né? Eu penso que eu sou uma pessoa muito sortuda, né? Por ser uma mulher, por ser uma mulher negra, e fazer o que eu gosto de fazer, fazer o que eu amo, que é fazer, trabalhar com astrofísica. E nesse contexto, eu vou resumir para vocês um pouquinho da minha história de vida. Então, o que a Adriana foi bem pontual, bem interessante essa fala que ela fez, os pais que estudaram até a quarta série, porque é bem a minha realidade, né? Meus pais estudaram até a quarta série. A minha mãe era técnica de enfermagem, ela fez até a quarta série. Naquela época, eles permitiam as pessoas estudarem, fazer um técnico de enfermagem só com a quarta série. Aí minha mãe, ela sempre foi muito... curiosa, minha mãe até hoje, ela se interessa muito por ciência, então ela queria, naquela época ela nem trabalhava, né, cuidava dos filhos, eu sou a caçula de 8 irmãos, então ela ficava em casa, né, mas ela via necessidade, né, financeira também de trabalhar, e ela tinha muito interesse em poder estudar, então ela teve essa oportunidade, ela fez o técnico em enfermagem, e ela começou a trabalhar, e minha mãe, ela sempre se envolveu muito, né, ela, com os casos no hospital, hoje eu cuidei disso, hoje eu fiz aquilo, então ela chegava em casa falando, e aquilo sempre me motivou bastante, e ela sempre incentivou ao estudo, né, acho que a mãe tem essa preocupação de, não, eu quero que você estude, eu quero que você tenha um futuro no estudo, que você conquiste alguma coisa, né, então minha mãe sempre foi essa voz dentro de casa, e foi a nossa referência, foi a minha referência, tanto na parte de incentivo, quanto na parte de ciência, né, e até hoje, né, às vezes ela me pergunta, aí, o que você está fazendo, né, o que você foi para fora, você viajou, o que você fez e tal, então isso me motiva bastante, eu tenho como exemplo, e eu percebo que é muito claro que quando a gente se identifica com aquilo, a nossa vida segue um fluxo, né, então você chega num lugar e você se identifica com pessoas daquele lugar, então você tem para você que aquilo pode ser para você. E a minha mãe falando de ciência, a minha mãe falando de curiosidade, tudo que ela pegava na mão, ela lia, ela entendia. Se ela, por exemplo, se a gente compra uma coisa nova, ela quer ler um manual, ela quer entender. Então, ver isso na minha mãe foi uma grande motivação e uma identificação, que eu podia fazer aquilo, que eu podia ser da mesma forma. Né? E nesse contexto, eu vejo o quanto que, às vezes o professor é chato, né? Nós, professores, somos muito incisivos quando a gente fala na qualidade da educação pública brasileira, né, porque é essa realidade que a Adriana viveu, ela teve, digamos assim, a oportunidade, a sorte de ter alguns professores que cutucaram, que foram lá e falaram, não, você é boa nisso, vai, né, e eu penso que se a gente considerar a nossa pirâmide, hoje brasileira, a gente sabe que esses 56% da população negra está na base da nossa pirâmide, né? E essa pessoa, essa influência que eu tive na minha vida, que foi minha mãe, foi uma sorte do acaso, não é a realidade das nossas famílias brasileiras, e muito menos as famílias negras brasileiras. Então, o aluno, o estudante negro, ele só tem uma possibilidade de entender e de conhecer um pouco ciência, né? Como ela tem que ser mostrada, que é na escola. E hoje, na escola, a gente tem uma realidade muito dura, né? Você tem 40, os professores têm 40 horas em sala. Então, o professor, ele não tem uma oportunidade de pegar a turma e levar no museu,
me levar num observatório para mostrar, fazer uma observação da Lua, de estrelas, de constelações. Hoje não, o professor, ele até quer, mas ele não tem esse tempo, né? Ele não tem o tempo de mostrar a beleza da especificidade dele, de uma matemática, de uma física, de uma geografia, ele não tem isso. Então, os nossos alunos, os alunos pobres e alunos negros, né? Eles saem do ensino fundamental, passam para o ensino médio, sem essa base nenhuma do que é ciência, sem ter esse contato, né, de ver uma célula no microscópio. E essa é uma realidade, né? Essa é uma realidade. Então, quando a gente fala desse quilombo, quando a gente fala da importância que nós, professores negros, temos para a sociedade, a gente tem uma responsabilidade, um peso nas costas muito grande, né? Porque nós sobrevivemos a muita coisa, né? E nós estamos aqui hoje, né? E quando a gente olha para a base da nossa pirâmide, a gente vê a nossa população ali, isso dói bastante e mostra que a gente tem muito, um grande caminho a trilhar, e a gente está trilhando, né? Esse evento aqui, ver a fala da Adriana, a fala do professor Alexandre e da professora Sônia, a gente vai ver que a gente está trilhando, que esse é o caminho. E eu tive a oportunidade, então, eu fiz todo o meu ensino básico, fundamental e médio, na rede pública, né? A minha família era pobre, sim. Mas, por eu ser caçula, eu nunca precisei trabalhar. Então, eu nunca trabalhei. Eu trabalhei na universidade. Trabalhei quando eu entrei na graduação, né? Fazendo iniciação científica, né? E também trabalhei dentro da biblioteca, né? Durante um tempo. Mas nunca precisei trabalhar durante a minha formação. E aí, como eu tinha meus irmãos mais velhos, a minha irmã mais velha, né, ela disse para mim, uma das minhas irmãs mais velhas, disse: "Ah, Rita, você gosta de estudar, esse é o caminho, então eu vou pagar um cursinho pré-vestibular para você." Porque a base que eu tive foi uma base em algumas disciplinas como biologia, né, para alguns falta, para mim sobrou, porque eu tive uma excelente professora nos 3 anos de ensino médio. Mas a área de exatas, como química, como física, faltou, não tinha, né? O professor faltava, não tinha substituto, enfim. E eu tive essa oportunidade de fazer 1 ano e meio, e devido ao incentivo da professora de biologia e a minha mãe também, eu decidi fazer biologia, né? Prestar o vestibular para biologia. Só que aí no cursinho eu tive o primeiro contato direto com física. Eu já sabia que era física, mas a física que eu conhecia era uma física de substituir as expressões na fórmula, né? Então, você tem uma fórmula, você tem os dados, substitui, então o objeto vai andar por tal tempo. Aquilo para mim era física. E no cursinho eu tive a oportunidade de ter frentes, né? Então, eu tinha frente de elétrica, eu tinha frente de ótica, eu tinha frente de mecânica. Aquilo me encantou de um jeito. O dia que o professor, eu lembro, nas primeiras aulas de física, que ele mostrou de onde vieram aquelas equações, isso do movimento uniforme. Aquilo me encantou. De uma tal maneira, meu coração bateu tão mais forte, eu falei, meu Deus, eu nunca imaginei que fosse assim, né? E ele falou assim, isso é muito fácil de a gente ver no laboratório, né? E aí eu fiquei aquilo no meu coração, e aí eu comecei a me apaixonar por física, né? Chegou a um ponto que no cursinho eu só quis estudar física. No meu segundo ano de cursinho, o segundo ano eu já não consegui fazer com material, mas aí o cursinho me permitiu assistir às aulas e levar o mesmo material, mas era muito dedicado. Eu acho que uma mensagem que eu deixo para vocês assim, que toda dedicação vale muito a pena, né? A gente olha para trás e fala, nossa, como que valeu dormir pouco, como que valeu aquele sacrifício, né? Às vezes na hora a gente fala, ah, será que vale a pena? Mas sempre vale, né? Sempre vale. E eu, todo o dinheiro assim que eu ganhava, 10, 20 centavos eu guardava, porque aí eu comparava a minha apostila, que era antiga, com a apostila nova do ano. E toda a página nova que surgia, eu ia lá xerocar. E eu apagava tudo, né? Tinha tudo, apagava, porque não adianta você levar a apostila preenchida, né? Então, eu tinha todo esse cuidado, assim, no cursinho, eu gostava muito, né? Foi um ano que eu aprendi, foram anos que eu aprendi bastante física. E outras matérias também. Aí, nessa época, eu fui bem dedicada e coincidentemente, abriu na Unesp de São José do Rio Preto, que era minha vizinha, que eu sou do interior de São Paulo, assim, Olímpia, o curso de física biológica, não, é para mim, né? Tinha biologia e tinha física, né? E o curso parecia ser muito interessante. Aí eu ingressei, foi a primeira turma, foi uma turma muito bacana, foi uma turma que, mesmo eu sendo a única negra da turma, era metade, metade homens, metade mulheres, porque
a biologia, né, chama bastante o público feminino. E, então, eu tinha bastante amigos, tinha bastante... Foi uma época que eu convivi bastante, eu acho que eu refaço a fala da Adriana, que talvez eu fui bastante inocente nessa questão do racismo, né, situações em que eu lembro, que eu falo, nossa, realmente foi uma situação em que... Ah, eu não sabia, eu não... Eu escutei muitas vezes isso, eu não imaginava que você fosse chegar até aqui, né? O pessoal falava para mim, ué, mas tinha outras mulheres ali, né? Outras meninas, por que era direcionado para mim? Então, nessas horas você percebe que o racismo estrutural, ele realmente tá no nosso dia a dia, né? Eu posso dizer no nosso dia a dia, e infelizmente muitas pessoas brancas nem percebem isso, né? Ou não querem perceber, enfim. Aí eu terminei a minha graduação em Física Biológica, só que durante o curso eu percebi que realmente a minha paixão era a Física, eu gosto muito da Física. Eu terminei o curso porque eu sabia que era um curso muito bom, eu tinha a oportunidade de fazer mais disciplinas de Física com as optativas, terminei e fui para a USP de São Carlos, fiz meu mestrado em Física Teórica, eu trabalhei com teoria de campos clássicos, sólidos, e depois ali no Instituto de Física... a representatividade negra ainda é menor, né? Quando você vai para a graduação, você é a única, muitas vezes, né? Você é a única pessoa que está ali, a única pessoa que você representa. E eu terminei, nessa época, eu conheci o professor Vitor, que ele era um recém-contratado da USP ali de São Carlos, ele começou a fazer workshops na parte de astrofísica. Né, eram workshops bem legais, falando justamente essa introdução que eu falei para vocês, que é uma introdução, para mim, é uma coisa tão linda, você vê o observatório detectar essas partículas, né, e a gente tentar entender de onde elas vêm, para mim isso é tão mágico. E eu comecei a gostar muito da área e ver física, porque até então eu tinha trabalhado com uma física mais teórica, né, com modelos, com álgebras, né, que é muito bonito, mas você vê, assim, a detecção, o espectro de raios cósmicos, e aquilo eu fui entendendo, e eu tive a oportunidade de começar a trabalhar com o professor Victor e fiz o meu doutorado na área de astrofísica de partículas, né? Eu terminei o doutorado em 2014, né? E nesse mesmo ano eu prestei o concurso aqui para a UFPR em Setor Palotino, e aí eu terminei o mestrado, defendi, fiquei um mês com os meus pais, e aí eu mudei para cá, isso faz esse ano. Completou 6 anos de UFPR. E aqui na UFPR, né, essa questão do quilombo, aqui mais no interior, realmente ainda não consigo começar. A gente tem alguns alunos, tem mais um, nós temos aqui 140 professores, né, que aqui é um setor da UFPR, uma média de 140 professores. Até o ano passado, eu era a única professora negra, única um professor negro, né, aí, o ano passado, contrataram mais um professor da área de computação, que é negro. Então, nós somos 2 de 140. E alunos, você conta, né? Eu me lembro, assim, eu dei aula para 2 alunos negros, né? Então, o número de alunos negros aqui ainda no interior, né? Ainda mais para o sul, né? Essa porcentagem diminui ainda mais. Se você pega Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, né? Essa porcentagem ainda é muito pequena. Mas é como a Adriana muito bem colocou, essa diversidade ela é muito importante, porque quando você tem um grupo diverso, né, você tem eficiência no grupo. Quando você tem um grupo diverso, que eu falo em relação a diferentes backgrounds, a diferença de gênero, a diferença de raça, um grupo diverso em si, por definição, em que você permite a esses alunos a mesma equidade, né, dá a eles a mesma oportunidade, cada um a sua especificidade, você percebe que você tem um grupo que, de fato, caminha, né? E isso, hoje, a gente vê um grande luta contra, né? Mesmo da iniciativa privada, mesmo a gente mostrando, mesmo as pesquisas mostrando que a diversidade gera eficiência, que a diversidade ela gera resultados mais rápidos, tanto dentro da academia quanto na iniciativa privada, a gente ainda tem muita resistência. Né, porque o que impera é o ideal de beleza, né? O ideal de beleza é o caucasiano, o ideal de beleza é o olho claro, o ideal de beleza é o cabelo liso. Então, esses ideais de beleza, eles acabam dificultando ainda mais a representatividade negra. E o que eu deixo assim, de mensagem
é que a gente precisa sempre ter foco, sabe? As oportunidades que a gente tem na vida, a gente não pode deixar elas passarem, né? Toda oportunidade, hoje você tem uma oportunidade, você tem uma rede aberta que se chama YouTube, você, se você for perseverante em aprender uma nova língua, você consegue aprender uma nova língua utilizando o YouTube, utilizando a internet como um todo, né? E eu sempre falo isso para os meus alunos, né? É muito importante a gente ter essa perseverança, a gente ter o foco, né? E principalmente para nós, né, como quilombo, nós precisamos mudar trazer essa base da pirâmide para cima, porque quando a gente fala de ação afirmativa, justamente isso, ação afirmativa não é só a questão da cota, né? Você, né, que é a cota, você mudar uma ou duas pontos na média, né? Não é isso. Quando eu vejo pessoas brancas falando sobre isso, de mérito, eu falo assim, nossa, realmente essa pessoa está muito aquém do que é uma ação afirmativa, né? Então, o que a gente quer? A pergunta que tem que ser feita, tem que deixar muito claro para as pessoas que a ação afirmativa, ela existe porque a universidade ela tem um objetivo. O objetivo é formar líderes que representam a sociedade. A nossa sociedade é muito miscigenada, né? E os líderes que são formados dentro das universidades, seja ela pública ou privada, ela precisa representar essa porcentagem, precisa representar a sociedade. Então, como a universidade faz isso? Se é 70-30, se é 80-20, é uma maneira, né? E só, né? Não existe essa ideia de que eu deixei de entrar porque outra pessoa... Não entrou. Não é isso a questão, né? A questão da ação afirmativa é justamente... O porquê dela? A gente precisa formar líderes que representam a nossa sociedade, né? E é por isso que nós estamos aqui, né? Para daqui a alguns anos, né? Isso ser uma coisa normal, ser o nosso novo normal. Então, eu espero que tenha ficado essa mensagem de luta, né? Como a Adriana falou, essas pedras a gente sempre vai receber nas nossas asas, mas isso nos dá dois sinais, um sinal de que ainda tem muito que ser feito, e um sinal de que se eles estão nos atirando pedras é porque a gente está dando fruto, né? Então, é esse o caminho, de fato. Super agradeço novamente o convite do Grupo AIE, né? E estou super disponível para a gente continuar nosso talk. O que, que eu vou te perguntar agora, Rita? Você me tirou todas as possibilidades de te perguntar tudo. Eu ia aqui, mas eu tenho aquela pergunta que coringa em uma frase. Rita de Cássia, mulher incrível, 15º prêmio L'Oréal Unesco para mulheres na ciência. Que é isso, mulher? O que foi isso? Conta pra gente. Eu conto rapidinho. O prêmio L'Oréal para mim foi uma grande alegria. Tá? E foi uma, como eu falei para vocês, foi uma resistência, né? Eu tentei participar desse prêmio por 3 anos, né? E esse ano eu fui contemplada. Foi o ano que eu falei assim, será que vale a pena? Poxa, já mandei 2 vezes, caprichei tanto nos projetos e tal, né? E eu falei assim, não, vou mandar, né? Porque eu acho que eu sou boa, porque eu acho que a pesquisa que eu faço é uma pesquisa de excelência. É uma pesquisa de excelência que eu faço no interior de um estado, no meio da soja. E eu acredito que o que eu faço é bom. Né? E aí eu mandei e esse ano deu certo. Então, quando eu recebi a notícia desse prêmio, quando eu recebi esse prêmio, eu percebi que ainda a gente tem muito o que fazer. Foi uma grande alegria, mas, ao mesmo tempo, foi uma forma de eu perceber que eu preciso fazer o que a professora Sônia, a professora Alexandre, que a professora Zélia, que a Adriana faz. Eu tenho muito o que ser feito quando a gente fala de raça. De 15 anos de programa, foram 103 premiadas e foram 2 negras. Né? Então, alguma coisa está errada nessa porcentagem, porque todos esses anos de prêmio foram aqui no Brasil. Né? E onde estão as nossas pesquisadoras negras? Então, eu acho que é um caminho que a gente tem que trilhar e a gente está trilhando. Vocês entenderam porque também ela veio hoje para o nosso momento griot, né? Nossa, Rita... suas falas foram incríveis, eu fiz anotações aqui e sempre remete à gratidão, e você falou algo no sentido, eu sinto que eu fui sortuda, entre parênteses, e eu escutei muito bem isso quando você colocou como mulher negra,
Eu quero dizer que a sociedade, o mundo foi sortudo, na verdade, por ter vocês, todos vocês que estão aqui hoje. É mais que necessário vocês entenderem que vocês estão sendo uns impulsionadores para nós, que estamos aqui começando a fazer pesquisa, né, que vai começar a produzir ciência, porque é um processo muito árduo, né? Você abre mão, você precisa estar ali fazendo as parcerias, como eu coloquei no texto introdutório, né? Você desiste para o outro, você se doa para o outro. E eu vou pegar também um ganchinho que eu fiz para a Adriana, essa última pergunta antes da gente ir para o próximo bloco. O que, que você deixa para os seus alunos orientandos, os seus alunos de iniciação científica, de pós-graduação, como Rita de Cássia? O que, que você deixa para eles? Eu sempre deixo, acho que é uma coisa que eu sempre trabalho com os meus alunos, seja na parte de pesquisa, ou seja na parte de extensão, são os meus projetos que são tão essenciais para a sociedade, é trabalhar com aquilo que eles são, né? Na universidade, quando você entra na universidade, você tem um mundo ao seu redor. Então, você tem um mundo para você se preencher dele, né? No sentido de conhecimento. Mas nunca, jamais deixe o seu background. Jamais troque os seus valores por coisas novas que você aprendeu, por modas que existem dentro e fora da universidade. Então, eu acho que é isso que torna os nossos grupos ricos, né? Quando a gente fala de diversidade. Né? Independente da posição que você ocupa hoje, nunca, jamais esqueça o seu background, porque é a partir dele que você vai trilhar um novo caminho e é a partir dele que você vai fazer diferença. Se no meio do caminho você achar que a história do outro é mais interessante você tentar trocar, vai chegar um momento em que você vai se perder. Né? Você é o único. Né? E é você que vai fazer a diferença na pesquisa, é você que vai fazer a diferença na extensão que você fizer. Estou te abraçando agora, tá? Meu espírito está chegando aí com você e está te abraçando. Te agradeço muito por essa conclusão do que a gente precisa. Nós, enquanto orientandos, né, iniciação científica, pesquisa, a gente precisa disso, não perder o nosso background. Vocês estão ouvindo, gente? Importante isso. Rita, te agradeço. Obrigada, Mari. Gratidão, minha irmã, gratidão. E agora a gente vai voltar para depois colocar vocês aqui naquela roda incrível, né, do nosso quilombo, para depois a gente ir para o parte 2 do nosso evento. Tá já bem, com você. E agora, pessoal, vocês viram, né? Estou aqui emocionada porque é importante, é potente. Falando de potência, o nosso professor Alexandre da Silva. Te convido a adentrar aqui, é o seu momento. Venha brilhar, venha trazer para a gente o quão que é importante a gente ter um bendito fruto aqui no meio desse quilombo também. Pode falar, o teu momento brilha. Gratidão, pretidão por você estar aqui hoje conosco. O Coletivo Nucleaê agradece demais, até porque nós somos vizinhos, né? E é o seu momento. A gente está ansioso para te ouvir. Tá joia, Meli. Boa noite a todas e todos. É um prazer estar aqui com vocês. É um prazer estar diante de Adriana, Rita, Sônia. Adriana, Rita, a fala de vocês, né, a história de vocês, não tem como a gente não ter uma identificação. E agora chegou a minha vez. Quero também aproveitar, agradecer a Gabriela, agradecer aos servidores que estão nos assistindo, irão assistir mais tarde, a toda a equipe técnica, Gláucia, que fez o convite para mim também. Em especial, eu tenho que agradecer a todos que compõem, né, a equipe de saúde do Hospital da USP, porque eu passei recentemente por um procedimento cirúrgico aí, fui muito bem atendido por todos e todas, então agradecer ao meu amigo professor Egídio, professora Linda, os outros médicos, os internos, internas, enfermeiras, enfermeiros, técnicos, técnicas, enfim. Eu estou aqui e vocês têm uma participação importante nesse meu ainda estar vivo. Eu não queria só a pandemia, eu queria um pouco mais de emoção, percebem? Mas, enfim, eu vou fazer uma fala bastante importante para mim, né?
E aí vocês vão entender por que é que eu também escolhi falar do envelhecimento, tá? Eu gosto de usar umas apresentações, então eu vou rapidamente colocar aqui uma apresentação para vocês entenderem mais ou menos o que é que eu estou querendo dizer. Pessoal que está no chat aqui, no privado, vê se vocês conseguem ver o que eu estou compartilhando e se conseguem me ouvir, por favor. Tudo certo? Tá, então tá bom. Como falar, né, de uma trajetória de um professor, né, de um intelectual negro ou negra? A gente precisa, primeiramente, estar mais acostumado com essa palavra intelectual, né? Mas a minha história, eu vou falar assim, nada vem sozinho, eu não consegui estar aqui sozinho, né? E eu vou começar mostrar onde tudo isso começou, né? Então, essas fotos, para mim, elas são extremamente importantes, porque mostra a minha base. E eu poderia até um pouco mais para trás, eu poderia fazer o movimento do Sankofa e continuar olhando para trás e ver que eu tenho mais raízes ainda. Mas essas pessoas são extremamente importantes para mim, né? Aqui embaixo, no centro, são meus pais, ainda vivos, felizmente. Do lado esquerdo da minha mãe, meus avós maternos. Do lado direito, meus avós paternos, né? Eu tenho que falar dos meus pais, porque meus pais me proporcionaram condições para que eu pudesse estudar. Embora eu tenha tido, eu tenha também passado por essa determinação social, então meu pai queria ofertar aquilo que para ele fazia mais sentido, que era trabalhar no ramo dele, o ramo da metalurgia, e para isso eu morava no interior, em Jundiaí, e vinha para São Paulo todos os dias. Né, foi uma fase que eu utilizava 8 conduções, né, 4 para vir, 4 para voltar, e depois chegou uma hora que não, né, eu vi que não era mesmo, não tinha jeito para trabalhar nesse ramo da metalurgia. E aí, né, eu era um adolescente, e eu, na rua que eu morava também minha avó Georgina morava na mesma casa que eu, né, era um terreno grande, 2 casas, mas eu tinha muita conversa com a minha avó paterna, né, minha avó Sebastiana, e eu gosto dessa frase, porque era assim que nós comemorávamos o aniversário dela, e esse meu tio Unga, sempre apontando para o céu em agradecimento, né, na minha família há pessoas de diversas religiões, então ele agradecia, né, aquele momento de todos estarmos juntos. Então essa foto para mim mostra muito bem isso, e foi nas conversas com a minha avó que eu decidi escolher cursar o curso de fisioterapia. Eu sempre fui atleta, né, pratiquei esporte por muitos anos, eu cheguei aí para a faculdade na perspectiva de tentar conciliar o estudo com o esporte, mas não foi possível, e as pessoas acham que eu escolhi fisioterapia porque eu gostava do esporte, não era nada disso, eu gostava disso porque eu tinha conversas assim, tenho ainda, eu acredito na ancestralidade, né? Mas na pessoa física eu tinha conversas longuíssimas com a minha avó e assim, foi ela quem me mostrou a fisioterapia. Então, eu entrei já sabendo o que eu queria, que era trilhar para o caminho do envelhecimento. Deixa eu passar outra foto aqui para vocês. Essa outra foto, ela já fala um pouquinho das conquistas, né? Aqui é uma foto do lado esquerdo aqui inferior, meu lado esquerdo, talvez de vocês também, falando dos primeiros dias indo para a faculdade. Eu estudei no Paraná, aí, Rita, né, eu fui para Londrina, que lá tinha um curso de físio que era gratuito, e também tinha um time de basquete na mesma cidade, né? Eu curti o esporte menos de 6 meses, porque eu estudava o período integral, os treinos eram o treino também era integral, período integral, né? 2 períodos. Eu chegava em casa, tinha roupa, tinha livro, tanta coisa para fazer, alimentar bem, e aí chegou uma hora que eu tive que escolher, talvez tenha sido uma das escolhas profissionais mais difíceis. Talvez essas, as últimas que eu tenho feito também, sejam as mais difíceis, mas essa foi a primeira, porque eu deixei de tentar a carreira de profissional do esporte
e é importante falar do basquete, né, que são esportes não futebol, né, então é muito mais difícil para escolher a academia. Aqui são meus pais ainda, né, aqui já aí na saúde pública, no quadrilátero, então a gente empreteceu aí, quando eu fui fazer a defesa, tinham muitos amigos, amigas aí, companheira, enfim, filhas. A minha filha, talvez, a minha filha aí, talvez seja a mais nova negra a entrar dentro da faculdade, que ela tinha dias, ela tinha, não tinha um mês de vida. E depois, aqui ao lado, mostrando algumas conquistas, e meus pais presentes, né, nesses eventos. Aqui foi uma participação no Roda Viva, e aqui uma viagem que eu fiz. Por que eu estou falando isso? Né? Porque é isso, a gente não consegue chegar em algum lugar, pelo menos para mim, essa leitura que eu faço, sem a gente olhar para a determinação social e aquilo que a gente quer da vida. Quando a gente fala de cotas e outras ações de equidade, é porque a gente não quer fazer tanto esforço e sofrer sozinho. Mas, no caso, falando de envelhecimento, eu quis mostrar isso, né, dentro da ancestralidade, que para quem se identifica como pessoa negra e quer ressignificar alguns valores da sociedade atual, faz muita importância a gente resgatar esse valor de ancestralidade. Então, isso sempre me norteou. Aqui, né, minhas duas filhas, agora eu estou começando a fazer uma história e ver como é que elas vão interpretar algumas escolhas que eu faço. Né? Ora pensando no material, ora pensando no significado para a vida, no exemplo, mas é isso. E a minha filha Heloísa, Heloísa à esquerda e a Isha à direita. Elas me ensinam muito todos os dias, né? Assim, eu sou, né, já estou, né, talvez babando já falando delas, mas assim, Heloísa tem uma coisa impressionante, assim. A Isha também tem, do jeito dela, elas são, né, cada um tem um perfil, mas a Elo, uma vez, né, numa conversa aqui, ainda mais em home office, a gente fica em muitos momentos juntos, nos espaços, ela fez essa frase que, para mim, ela não tem noção da importância que foi, que ela falou assim, né, liberdade são rabiscos livres. É isso. Então, acho que para todo mundo que está nesse momento de pós-graduação ou de graduação, mas que tentou sair daquela determinação social que Adriana e Rita falaram tão bem, é essa liberdade que a gente precisa. É essa liberdade que a gente precisa. Né, de poder fazer aquilo que a história já nos mostrou, que houve já políticas que dificultaram o nosso acesso ao ensino. Então, agora é a nossa vez de fazer isso, e que a gente consiga se livrar de algumas amarras visíveis e invisíveis, que a gente possa, de fato, ser livre. E com liberdade é isso aí, né? É o que a Adriana, é o que a Rita já mostraram que são capazes de fazer. E olha que vem Sônia contando aí, né, o que mais é possível fazer quando a gente consegue encontrar essa liberdade na escrita. Bom, e acho que foi a primeira apresentação que eu comecei, talvez, de trás para frente. Geralmente a gente começa as apresentações anunciando o evento e falando um pouco de quem você é. Eu deixei para o final, porque é isso. Né? Então agora eu vou falar um pouco de onde vem essa trajetória, né, que culmina hoje com esse convite, que eu fico extremamente honrado, Glaucio teve muito bem, ser colocado nessa condição de griot, né, e poder, enfim, compartilhar com vocês um pouco dessa história, e que eu não quero traduzir muito em sofrimento, veja, tem sofrimento sim, mas eu quero fazer uma outra narrativa, talvez, e contar algumas particularidades para falar dessa trajetória acadêmica que não fica separada da vida pessoal também. Né? Então, começa com minhas avós negras, e hoje eu estou estudando envelhecimento da população negra. Né? Então, para mim, é muito importante o esporte. Né? O esporte não nesse lugar de ascensão social, muito pelo contrário, né? O esporte enquanto disciplina, o esporte enquanto meio de fazer amizades, de vínculos sociais, de aprendizado das mais diversas
habilidades, não só habilidade física, mas em todos os aspectos. Então, eu falo, né, que eu troquei a camisa 10, a camisa 9, a camisa 15, os parceiros das camisetas, dos números das camisetas, pelos capítulos dos livros, né? Capítulo 1, capítulo 10, capítulo 20, capítulo 25 e por aí adiante. Então, essa é a escolha que eu fiz para entender o envelhecimento. Eu sempre gostei, na verdade, eu sempre gostei dos extremos, né? As crianças também. Mas o envelhecimento tinha uma coisa, assim, para mim, que era muito importante. E com essas releituras, como a Adriana mesmo disse, que para quem é de 70, 80, vamos parar por aí, né, Adriana, para não entregar muito a idade, porque o cabelo já entrega um pouco, né? Mas, assim, essa literatura vasta e acessível sobre a cultura africana, afro-brasileira e também indígena, ela não era tão fácil assim. Então, não existia Google, não existia esses PDF que nós trocamos aí, né, e professores negros e também não negros, mas engajados com a temática racial, isso não era muito frequente. Então, isso foi sempre um encantamento meu, falar de envelhecimento, então foi muito natural eu escolher fazer a minha especialização na área da gerontologia. Eu estudei na Unifesp, e lá foi um aprendizado, assim, dos mais importantes para mim, porque daí eu tive certeza que era envelhecimento, porque nós passávamos em vários campos de estágio, ambulatório, hospital, visita domiciliar, e isso sempre trazia ambulatório, isso me trazia sempre um encantamento. Tem também... Daí termino a especialização e já começo a lecionar numa instituição privada, cujo ciclo terminou agora, em 2020, então eu também sou muito grato à instituição, porque eu tive muitos ganhos, né, das mais diversas formas, e também foi durante as iniciações científicas que eu dei meus primeiros passos para falar um pouquinho sobre a temática racial e envelhecimento. Eu queria ver se, de fato, era só uma questão, talvez, de militância, de interesse próprio, né, para essas afinidades que eu tinha, que eu tenho com a minha ancestralidade. E então, eu fiz um trabalho para verificar o medo de queda das pessoas idosas negras, que já existia um artigo internacional falando que idosos negros caem mais dentro de casa se comparado a idosos brancos. Isso pode parecer algo meio, tá, e daí, né? Dentro de casa, a gente é muito mais hábil, né? Então, se todo mundo aqui, né, estiver numa casa, né, numa moradia há mais de um ano, se chegar em casa agora, né? Chegar não, né? Todo mundo talvez esteja em casa, mas se acabar a energia em casa, todo mundo consegue, né, achar o cômodo, achar até alguns objetos. Então, dentro de casa, a gente tem muito mais domínio dos riscos ambientais que pode ocorrer quedas. E fora, nem tanto, né? De repente, uma calçada que teve um buraco depois de uma chuva, alguma coisa assim, um chão mais escorregadio, a gente não tem tanto controle. Então, cair dentro de casa é sinal de que a saúde não vai bem. Então, essa iniciação científica, ela foi muito importante, porque foi a partir dela que eu falei, opa, não é só militância, né? Tem muita ciência disso, né? E aí foi importante porque eu me entender enquanto pesquisador, enquanto um intelectual negro, me ajudou a entender até a minha importância dentro da militância e dos movimentos negros. Talvez eu não seja aquela pessoa que vai na frente lutando lá, né, com os bastões e tudo mais, mas eu sou aquele que vou sempre dar, né, informação, argumentos, estratégias para poder chegar em alguns espaços. E é isso que eu tento fazer quando eu falo de envelhecimento da população negra. Né? Mexendo agora com alguns dados, até é bom saber agora que tem um pessoal aqui, Rita, Adriana, Sônia, que mexem com equações, então se tiver alguma dúvida, sei quem eu vou perguntar um pouco aí. Mas usando um pouco os dados agora da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílio de 2018, veja, nós já estamos, a população idosa negra está próxima de 50%. Então, por que não falar disso? Por que as pessoas não têm falado sobre o envelhecimento da população negra? Por mais que ela seja difícil, por mais que a gente perceba que não são todas as pessoas que chegam da melhor forma possível, nem sempre numa condição, né, física, funcional, emocional, psicológica, tão boa assim. E aí eu fiz um mestrado, meu mestrado, fui querendo verificar o medo de queda,
validei o instrumento, e depois eu fiquei um pouco aí, né, enfim, né, aquela coisa que a gente precisa, né, para ter alguns ganhos, eu fiquei um pouco afastado da pesquisa, dando aula. E eu lembro muito bem, um fato muito interessante, eu fazia assistência, eu atendia as pessoas em casa, e um dia, depois outro dia, eu sempre percebia que eu atendia muitas pessoas, né, e assim, muitos pacientes, muitas idosas, idosos, brancos na maioria, sempre muito respeitosos comigo, mas eu sempre ficava incomodado com o pessoal da cozinha, sabe, com o pessoal que ficava lá de motorista, porque muitas vezes eu percebia que as condições dessas pessoas, que também eram idosas, eram funcionários de muitos anos, a condição deles era pior do que as pessoas que eu estava tratando. E isso começou a me gerar um desconforto muito grande. E eu sabia que não bastava eu querer atender aquela pessoa, né, num horário, olha, eu vou atender então o senhor, a senhora, e depois eu deixo mais um tempo para atender o seu funcionário. Porque eram dois, três funcionários por casa, às vezes. Então eu tinha que ir para um lugar maior. Eu lembro de uma vez, eu chegando em casa muito tarde, eu liguei para o meu pai para conversar, e aí eu falei, pai, tá acontecendo isso, aquilo, né, estudar, tem que pensar essas coisas de envelhecimento e tal. E aí ele falou assim, Alexandre, ninguém tá te apertando para estudar, para voltar a estudar, é você que tá sentindo essa necessidade. E aí foi isso, né, e então aí eu fiz todo um processo, né, que é isso importante falar também, né, que a gente precisa, muitos de nós, custear a vida, bancar a vida financeiramente. Então eu fiz um planejamento para abandonar as atividades de docência, assistência e tal, para voltar para o doutorado. E foi ótimo, né? E foi ótimo, assim, foi retomar os estudos. Eu fiz na saúde pública, um lugar que sou suspeito em falar do quanto eu pude aprender, né? Sim, tive muitos enfrentamentos, tanto para pautar o racismo. Eu lembro de uma situação que eu tinha que explicar o que era o racismo institucional, né, ou formas do racismo, e eu dei um exemplo muito simples. Eu falei, olha, é simples, quando nós estamos em sala de aula, vocês fazem o trabalho perto de mim, chegam perto de mim, a gente faz grupo, a gente troca, né, a gente almoça junto, só que fora eu sou suspeito, quando passa do portão, vocês já, né, pegam a bolsa, põem perto de vocês, porque é isso. Então eu fui trazendo esse contexto. Então, no doutorado, foi interessante falar do racismo, porque saúde pública é uma instituição que, conceitualmente, ela coloca a classe social como um fator que vai determinar as condições de vida, e eu vim, né, junto com outros pesquisadores da época, Mônica, Mendes, enfim, falando que não, falou, olha, é o racismo. A gente tem que fazer uma modelagem, né, estatística, matemática, colocando a questão do racismo como um grande determinante. E foi isso que eu consegui fazer. Então, quero aqui fazer menção a três pessoas que foram importantes e têm sido importantes: professor Leopoldo, da Faculdade de Saúde Pública, né, um professor Luiz Eduardo Batista, que vocês precisam, se já não conhecem, vocês precisam conhecê-lo quanto antes, que é uma pessoa extraordinária, uma pessoa que, além de mentor, amigo, parceiro de várias escritas, e no envelhecimento, o Alexandre Kalach, que são pessoas também, que é uma pessoa também extraordinária, que me permitiu fazer essa ponte das questões raciais e envelhecimento. Então, hoje, eu estou no GT de Racismo e Saúde e Envelhecimento e Saúde Coletiva, trazendo esses dois pontos, porque, ora, a gente não tem ainda uma discussão muito aprofundada sobre envelhecimento na perspectiva das políticas para a população negra, e também não tem uma discussão sobre a questão racial nas políticas para as pessoas idosas. E então é a partir desse momento que eu venho fazendo essas contribuições das minhas escritas, das minhas falas. E tem sido muito bom. Foi um desafio agora falar da pandemia, porque na pandemia a gente sabe que as pessoas negras eram as mais acometidas, a gente sabe que as pessoas idosas eram mais acometidas, e as pessoas com comorbidades eram as mais acometidas. Então, né, pensando no envelhecimento da população negra, seria esse grupo social o grupo mais afetado. E cadê os números? Né? E cadê as informações trazendo, né, a importância da gente proteger esse grupo social, não só ele, mas
também esse grupo social, já que era um grupo que acumulava essa série de fatores que a gente sabe hoje vai aumentar a chance de letalidade pela Covid. E é só agora, né, tantos meses depois, que eu consigo trazer algumas informações sobre isso, e o cenário não é nada bom, né? Pessoas negras das mais diversas faixas de idade, mas também pessoas idosas, têm tido uma letalidade maior pela Covid. Então, é assim que eu vou me despedindo dessa minha primeira fala, né? A prosa é sempre boa, mas só para dizer um pouquinho dessa trajetória, que é isso, a gente precisa mudar um pouquinho essa história de determinação social, como a Adriana e Rita exemplificaram tão bem, e fazer aquilo que gosta, né? Por mais que seja difícil, quando a gente faz aquilo que gosta, por mais que venham pedras, né, como a Adriana falou, a gente acaba ganhando força, né, e estratégia, né? E aí lembrar da capoeira e lembrar das danças, isso é importante também, ressignificar esses valores para a gente poder seguir adiante. Porque é isso, tá bom? Obrigado. Primeiramente, feliz Dia Nacional do Fisioterapeuta, né? Para nós, entendi, eu vi aqui no chat. Para nós, fisioterapeutas, e como fisioterapeuta e também estudiosa de idosos, né, do envelhecimento, mas a primeira parte foi no Norte, no Amazonas, eu estou aqui muito grata, gratidão, professor Alexandre. Alexandre, que incrível essa sensibilidade, o que mais aqui, como eu vejo o backstage das suas falas, principalmente, foi se tem o porquê dos idosos pretos e pretas, né, caírem mais nas suas residências. Você poderia falar algo para a gente sobre isso? Sim, sim, posso falar. É porque as doenças e outros agravos que acometem todas as pessoas idosas, as pessoas, na verdade, em geral, elas também acometem mais as pessoas negras, muitas vezes por uma falta de assistência, por uma falta de acesso aos serviços de saúde, e quando tem o acesso, que ele seja de boa qualidade, e quando ele tem o acesso, que ele seja um acolhimento adequado, né? Então, não é um acesso... Veja, uma pessoa que trabalha no horário comercial, geralmente os bons trabalhos estão fora da onde a pessoa mora, ela talvez saia de manhã, os serviços de saúde estão fechados. Quando volta, estão fechados também. Então, não é só querer, né? E se você fala em promoção de saúde, fica mais complicado ainda. Por quê? Será que todos os territórios onde residem as pessoas negras, você tem acesso à alimentação, com preço acessível, espaço para as áreas verdes, momento de meditação? Então, são esses fatores que vão trazer um acometimento maior para a saúde das pessoas idosas negras. Então, a queda, por si só, dentro de casa, acaba sendo um indicador indireto de que o resto, né, não vai tão bem assim. Olha, eu dou meu selo preto de fisioterapeuta aqui para toda a sua fala sobre esses motivos, e precisamos de mais pesquisas, precisamos de mais pessoas preocupadas, precisamos de mais profissionais, multiprofissionais preocupados, principalmente com os nossos velhos, né? Com os nossos griots, não é? Porque eles precisam ainda continuar contando essa história. Eu estou muito grata realmente pelo que você trouxe hoje aqui, viu, Alexandre? Porque não é mais uma pauta preta que quer ser discutida. É uma pauta de saúde pública, de uma população que não é escutada e assistida corretamente. Olha como é diferente, né? E eu quero deixar aqui dois beijos para as tuas meninas, para as tuas princesas. Elô, em 18 de junho, né, de 2020, falou: liberdade são rabiscos livres. O que que você coloca para os seus alunos, os seus orientandos, os seus alunos de iniciação científica, né? As pessoas da ciência e da sua vida, essa expressão para eles. Liberdade são rabiscos livres. Por favor, Alexandre. Olha, Amélia, assim, é uma pergunta acho que um pouco difícil, porque até então eu tenho muito contato com os alunos do ensino privado, né? E é um cenário muito diferente, porque eles precisam conciliar o trabalho que muitas vezes pagam, a maior parte das vezes paga a universidade, com esse sonho de poder voar um pouco mais alto. E, infelizmente, eu vejo muitos alunos que acabam desistindo no meio do caminho.
Então, o que eu tento fazer é tentá-los não deixar de perder essa expectativa, essa vontade de querer fazer algo diferente. Porque quando eles conseguem, a vitória é nossa, né? Acho que não tem nenhum professor aqui, acho que Rita, Adriana, estão falando, quer dizer, a gente vibra, a gente fica super feliz quando vê que o aluno conseguiu chegar onde ele queria e muitas vezes voar mais do que a gente. Então, é isso, é tentar dar essa sustentação para que eles tentem alcançar aquilo que eles almejam, né? Então, a gente dá o amparo, né, técnico, de referenciais, de análise, mas eles precisam querer e ter possibilidades. Veja, eu venho da saúde coletiva, então eu não gosto de culpabilizar ninguém. Veja, é todo um sistema que vai modulando e que vai ajustando essa condição. Lógico que no nosso caso aqui, o que vai modulando e ajustando é um tal de racismo. Mas é isso, então não é só querer, né? É ter sempre uma ou outra pessoa, como já foi exemplificado aqui, que vai, né, dar uma possibilidade. Por isso que conversas como até o momento de Rita, Adriana e minha, justifica você ter políticas de promoção de equidade. É isso, pessoal. Alexandre, professor, fisioterapeuta, meu querido, meu irmão, gratidão por tudo que você trouxe para a gente, por abrir um pouquinho a sua vida também, assim como as nossas Rita e Adriana. E a gente vai voltar na parte 2 com essa mesa linda, com esse nosso quilombo aqui. Gratidão, viu? Tá joia. Bom, gente. Então, eu aqui, muito feliz. Obrigada a todos vocês que estão aqui. Obrigada a todos vocês que estão ouvindo e estão aprendendo aqui um pouquinho e festejando conosco esse momento. Olha, agora eu vou chamar a professora Sônia Guimarães, essa mulher que a gente carinhosamente chama o nosso furacão na ciência, né? Quero chamá-la aqui para vir engrandecer ainda mais esse momento de fala, de compartilhamento, nosso momento griot. Pode vir, Sônia. Boa noite, pessoal. Olha, já é a minha segunda vez, eu já sou batucada aí no coletivo negro. E o ano passado, vocês não fazem ideia como que o rapaz que queria me levar à escola, porque ainda eu tive a oportunidade de ter uma palestra presencial, o que ele correu, o que ele mudava de dia e minha agenda não dava. Consegui no ano seguinte por um tris, porque se vocês lembrarem bem, eu fui e logo o mundo parou, porque o mundo parou uma semana ou duas depois. Se a gente tivesse deixado para depois, eu não teria conseguido ir de novo. Ó, o prazer é muito meu, vocês não fazem ideia. Quando ele falou coletivo negro dentro da Faculdade de Medicina da USP, eu falei, o quê? Eu preciso ir de todo jeito. Porque isso é realmente fantástico. Toda vez que eu, nas minhas palestras, eu falo, eu já dei uma palestra num coletivo negro na Faculdade de Medicina da USP. E isso é fantástico. Mas deixa eu falar uma coisinha que ninguém falou e eu vou falar, menos que eu esteja errado, eu tenho que falar. A Adriana ganhou uma bolsa serrapilheira de 100 mil reais. Ninguém vai falar isso, pelo amor de Deus, nem ela não fala. Eu falei, pronto, acabou, é isso. Ela não quis falar, você viu que eu quis puxar ela. Sinto muito, falo eu, Adriana, sabe? Sinto muito. Como diria um belo filósofo, a gente tem que se dar o próprio valor, porque não tem ninguém por aí dando. Então a gente mesmo é que tem que dar. Sônia, a gente, o Núcleo AIE ama você muito, né? A nossa sociedade Núcleo AIE ama e te venera muito, por isso que você está aqui de novo, e óbvio que acredito que vai ficar para a posteridade que você vai trazer aqui hoje para a gente. Quero dizer que o espaço é teu, o momento é teu, e a gente está aqui ansiosa para escutar você. Por favor, seu momento griot, Sônia. Deixe-me compartilhar a minha apresentação. Não. Como é que é? Vocês estão conseguindo ver a minha apresentação? Vocês vão ter que falar. Sim? Posso ir?
Vou? Gente, fala comigo, porque eu não vejo mais o chat. Sim, Sônia, pode ir. Esse momento está lindo aqui, ó. Os meninos que fizeram, não fui eu, não. Eu fiz uma outra coisa, mas estava fora de moda. Bom, se vocês que têm 40 anos, ou sei lá qual é a idade do Alexandre, estavam falando de antiguidade, eu nem vou falar muito longe, não. Meu pai era tapeceiro e minha mãe tinha e tem. Hoje quem cuida do buffet de festas é a minha irmã. Mas minha mãe tem um buffet de festas de mais de 50 anos agora. Elas já estão fazendo casamentos de gente que ela fez o casamento dos pais. E isso foi que dava dinheiro lá em casa, e dava muito dinheiro. Festa dá muito dinheiro. E com isso também eu me formei, etc. Então deixa eu começar aqui a minha história de resistência e existência, apesar de tudo, porque muita gente gostaria que eu não tivesse resistido ou existido. Bom, eu fiz física na Federal de São Carlos, a Rita que me perdoe, mas a Federal é a melhor, mas eu fui fazer o mestrado na USP, e quando eu dei a minha palestra para o pessoal da USP, mostrei a foto da Rita, o pessoal, a Rita, eu conheço ela. Fiz o meu mestrado na Física Aplicada no Instituto de Física da USP. Na licenciatura, eu nunca consegui ter uma bolsa de iniciação científica, porque eu nunca ia usar física para nada. Olha só se eles estão me vendo agora. Éramos 1.500 estudantes na Federal quando eu entrei lá. Éramos 5 negros e só eu de negra. Hoje a Federal tem 5 campi, 20 mil estudantes, e o ano retrasado eu fui homenageada pela Física da Federal, e já está na ordem de 20% de negros, inclusive na Engenharia Física, que agora a Engenharia Física virou o tchan-tchan-tchan do pedaço. Então as coisas por lá já estão mudando. No mestrado eu trabalhei com camada antirrefletora de células solares. Células solares são dispositivos que transformam energia solar em energia elétrica. E eu montei um equipamento que se chama elipsômetro para tornar essas camadas antirrefletoras bem mais eficientes, fazendo com que a energia solar que entrasse transformasse mais energia elétrica. Para montar esse elipsômetro, eu trabalhei com Caterina Sumonti, que veio da Itália me ajudar nesse trabalho. Uma vez eu defendi a minha tese de mestrado, cujo meu orientador deu a nota mais baixa, vocês estão entendendo? O orientador que deveria ter ajudado, ele não ajudou, foi a Caterina que fez a maior parte do serviço para que eu montasse elipsômetro, me deu a nota mais baixa. Mas não era porque ele é racista, não, era porque eu sou incompetente. Bom, a Caterina Sumonti me ajudou a montar o elipsômetro e quando a gente terminou, o adido científico da Itália, que aí já morava aqui no Brasil, fez, Sônia, por que você não vai para a Itália fazer o teu doutorado? Acontece que na Itália, você já sai do curso de graduação doutoressa. Cheguei lá doutoressa. Então, eu pedi uma bolsa. Fui fazer uma bolsa sanduíche de doutorado, fiz os cursos de doutorado na Escola de Engenharia da Polides, da USP de São Paulo, e depois eu fui para o Conselho Nacional de Ricerca trabalhar com o Sandro Somi. Então, eu já cheguei lá na Itália doutoressa, pesquisadora doutoressa, e trabalhei com implantação iônica de boro para obtenção de junções rasas. Essa implantação iônica tem a ver bem com os 3 keV, a energia fortíssima que a Rita falou. Eu uso uma energia tão forte quanto para colocar o boro dentro do silício, que era o material que eu trabalhava, para juntar materiais positivos e negativos para que eles funcionem. E essa é a base de todos os dispositivos semicondutores. E eu trabalhava para que esses dispositivos fossem o menor possível para vocês terem os celulares, as televisões mais finas possíveis, os celulares mais finos possíveis. Bom, na Itália, uma minha amiga, o marido foi transferido para a Inglaterra. E chegando, e ela teve que ir também, né? É chegando na Inglaterra, ela fez, Sônia, vem para a Inglaterra. Que ela foi trabalhar na UMIST,
E ela fez, que eu tenho aqui, eu já consegui aqui uma bolsa para você, a UMIST lá na Inglaterra, e eu fui trabalhar com o Tony Picker no meu PhD em Física. Então, eu trabalhei no departamento de Electrical Engineering Electronics, na Universidade de Manchester, e me tornei doutora Física da Matéria Condensada, semicondutores, que são materiais que podem conduzir ou não, conforme você os desenha para isso. Eu trabalhei para caracterizar esses semicondutores para que eles se tornassem muito, muito bons dispositivos eletrônicos. E daí, o que aconteceu? Virei a primeira negra declarada com PhD em Física no Brasil. Eu digo declarada porque vai que tem uma aí que não se autodeclarou negra, porque aqui no Brasil você só é negra se você se autodeclara, certo? Vai que existe uma por aí, não se autodeclarou, eu me declarei e me tornei a primeira. Mas ela deve estar muito arrependida, porque é muito boa essa história, e eu me tornei muito famosa. A coisa toda virou muito, muito. Bom, voltando da Inglaterra, eu fui trabalhar no Laboratório de Análise e Caracterizações de Microestruturas Eletrônicas, LACAN, em Campinas, e trabalhei com microscópios eletrônicos de varredura de contraste de tensão. Ou seja, você pode colocar dentro desse microscópio de varredura, eletrônico de varredura, consegue ver coisas bem pequenininhas. Portanto, eu conseguia colocar dentro desses microscópicos, um dispositivo bem pequenininho e poderia colocar lá dentro e fazê-lo funcionar. Aqui à direita, à esquerda, ele está sem funcionar, à direita ele está funcionando. Portanto, eu estou vendo todas as partes do dispositivo que deveriam funcionar. Eu já saberia, porque eu tenho o desenho e dentro desse microscópio, o que não estivesse funcionando, tenha que fazer a correção, volta lá para a fábrica para fazer esse dispositivo melhor, que funcione melhor. Isso aí foi meu trabalho lá em Campinas. Quando eu comecei a fazer um monte de concurso, eu fui ser professora no Departamento de Física do Instituto Tecnológico da Aeronáutica, Departamento do Comando Geral de Tecnologia da Aeronáutica, agora chama DCTA, o ITA, famoso ITA. Todo mundo falando em quilombos, no ITA não tem racismo, não tem machismo, mas também não tem preto. Ou muito pouquinho. Bom, como é que funcionam as coisas no ITA? Nos dois primeiros anos, eles fazem o curso fundamental. Nesse curso, eles estudam física, química, matemática, introdução à computação e humanidades. É aí que eu dou aula para eles. Eu dou aula no primeiro semestre, no segundo semestre do primeiro ano e no primeiro semestre do segundo ano, dou aula de introdução à física experimental e dou aula de metrologia. Metrologia no primeiro ano e dou aula de inércia no segundo ano, laboratório experimental de inércia no segundo ano. No terceiro ano, eles vão para... Aí eles escolhem. Eles podem ir para engenharia aeronáutica, podem ir para engenharia eletrônica embarcada para aviões satélites, engenharia mecânica de aeronáutica para aviões, engenharia civil ou estrutura aeronáutica para construção de aeroportos, engenharia de computação embarcado para aviões e engenharia aeroespacial. No segundo ano, terceiro ano que eu estava no ITA, entra na minha sala um dos meus colegas de trabalho, feliz da vida, porque além de tudo ele odiou quando eu fui aprovada no concurso para ser professora do ITA. Bom, no meu terceiro ano, esse meu colega, todo feliz da vida, entra com 12 avaliações decentes. Eu dava aula para 120, perto de 120 alunos. Ele chegou com 12 avaliações de alguns alunos que diziam que a minha roupa chamava muita atenção para o meu corpo, eu não sabia nada de física e que eu era a pior professora de física que eles já tinham tido. Portanto, eu fui expulsa do ITA nesse meu terceiro ano e fui trabalhar na divisão de materiais do Instituto Aeronáutica e Espaço, ainda dentro do CTA, mas um outro instituto onde não tinha aula. Inicialmente eu fui vice-gerente, depois eu me tornei gerente do projeto de sensores de radiação infravermelha.
me tornei gerente porque eu mandei um trabalho para um congresso no exterior e esse gerente não queria que eu fosse de jeito nenhum. Ele fez um escândalo. Se a Sônia, batendo o pé no corredor do AMR, se a Sônia for para os Estados Unidos, eu não quero mais ser gerente desse projeto e vou fechar o projeto. Bom, ele deixou de ser gerente, não conseguiu fechar o projeto, eu virei gerente e 2 anos depois eu fui para Paris e 4 anos depois eu fui para os Estados Unidos num congresso ainda maior do que aquele que ele me impediu de ir. Mas é isso, a vida da gente é assim, como disse a Adriana, pode chorar um pouquinho, mas tem que sacudir a poeira e bola para frente, que tem um monte de gente na frente e você precisa correr atrás deles. Bom, o que, que eu faço? O que, que é esse meu trabalho de sensores de radiação infravermelha? Eu monto sensores. Eu criei, desenvolvi, produzi esses sensores, desenvolvi. E o que, que eles fazem? Bom, eles são colocados, eles são encapsulados, porque eles trabalham a 77 Kelvin, que é uma temperatura muito... A temperatura do nitrogênio líquido é realmente muito baixa. Então, esses sensores têm que ser encapsulados. Eles vão parar na cabeça do míssil. E eles veem, esses sensores de radiação vermelha, veem em calor. Os que eu produzi... vem a temperatura de 600 Kelvin, que é a temperatura de um avião. Então, essa cabeça de míssil que eu produzi é para percorrer, pra matar, acabar com os aviões inimigos. Mas é aeronáutica, gente. É militar, não tem outro jeito. Não dá para fazer diferentemente. Por causa disso tudo, eu tenho até um depósito de pedido de patente. Então, além de cientista, eu sou quase inventora. A patente ainda não foi vencida. Voltei para o ITA depois de alguns anos, ainda tenho os problemas, porque já que eles me tiraram um ano, eles acham que podem me tirar de novo. Então, os desrespeitos, as coisas todas continuam, mas eu resisto e eu existo, não adianta, não, como diria um grande filósofo, eles têm que me engolir. É isso aí, pessoal, muito obrigada. Agora eu tenho que parar, em algum lugar eu tenho que parar, stop screen. É isso, pessoal, que eu tinha que falar. Posso falar um pouquinho também dos meus antigamente, mas é mais ou menos a história da Rita, da Adriana e do Alexandre, mas com 1 milhão de anos a mais. Mas o que a gente pode fazer? Eles não queriam que a gente existisse, que a gente resistisse, mas estou eu aqui, ó. Eu estou só aqui concordando e assim, assentindo, porque guerreira, como a gente está lendo aqui, você é uma guerreira, Sônia. Eu sou. Para outras mulheres pretas, para outras mulheres pardas, né? Para outras mulheres, o que, que a Sônia deixa de recado para ser guerreira? Porque, olha, você mostrou aí todo o seu aparato aí científico, né? Você colocou tudo o que aconteceu de ruim, você resumiu bem para a gente, mas eu queria... Isso, sejam guerreiras como a Sônia, por quê? O que você deixa para a gente? Porque aí mostra para eles que a gente é capaz, sim. Porque a minha vida toda eu ouvi. Você não é inteligente o suficiente, você não vai conseguir, você não sabe física, você não sabe, você nunca vai aprender física. Isso aí eu já ouvi também. Então, o que, que eu fiz? Eu aprendi e consegui. Então, quando vocês ouvirem esse papo, né? Ah, você não vai conseguir. Aí fala para a pessoa assim, se você tem tanta propriedade para adivinhar o futuro, por que, que você não vê o que vai dar na loteria? Né? Mas não compensa mais, né? Ficar querendo destruir o futuro de alguém com essas previsões de você não vai conseguir. E por outro lado, meninas, meninos, negros, pardos, indígenas, blá, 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 todos os gêneros, não desista. Porque é exatamente para isso que eles estão falando, que você não vai conseguir, você não é inteligente o suficiente. Aí você desiste, aí eles dizem, viu, não falei que ela não ia conseguir, que ele não ia conseguir, que todo mundo, porque ela tem aquela cor, ela não ia conseguir. Não desista. Faz como a Adriana, chora, depois limpa, lava bem os olhos, porque não pode ficar deixando saber todo mundo que você chorou, que você se desesperou. E bola pra frente, vai lá, mostra, porque além de tudo você é capaz, você é muito mais capaz que todos eles juntos.
na minha palestra sobre história da África, eu falo para a criançada: nós somos descendentes de gente que sobreviveu aos navios negreiros. Sobreviveu 388 anos de escravatura, sobreviveu 138 anos de mentira de abolição da escravatura. E estamos aqui! Como é que nós não somos capazes? Nós somos as pessoas mais capazes que existem. É isso. Você acabou já pegando a pergunta que eu ia fazer para você. O que, que você deixa de ciência para os teus alunos de iniciação científica, para as pessoas que você orienta, para os seus pequenos, dos seus grupos que eu sei que, que você tem? O que, que você deixa para eles? Como que a Sônia interfere com a ciência na vida deles, Sônia? Segundinha pergunta. Eu procuro, pelo menos, dar esperança, porque, né? Né? É importante não perder a esperança. Eu procuro dar um pouco de otimismo, porque cáspita, né? Você tira otimismo da onde? Da onde ele tiver. Eu espremo, aperto, estico, porque a gente não pode deixar a bola cair. Não pode. A gente tem que continuar mantendo a bola para o alto. Agora eu tenho uma estudante de iniciação científica, ela que me convidou e ela que veio com o projeto, e a gente vai começar a trabalhar com diodos orgânicos que emitem luz. Mas o que, que fazem esses diodos? Com esses diodos, você vai poder enrolar o teu celular e botar numa bolsinha pequenininha, porque você está indo numa balada. Não precisa ficar com o celular assim, para cá e para cá, perder, deixar cair, quebrar a tela, não. Você pega e enrola bem bonitinho e põe na bolsinha. Ou para os meninos, dobra e põe no bolso, em soma. Então, nós estamos agora trabalhando com uma super, super novidade. E eu estou introduzindo essa menina para todo mundo, para todos os lugares. Eu estou apresentando a PAN para o resto do mundo. E está sendo uma experiência muito boa. Agora, o próximo projeto é ir para os Estados Unidos. Então, bingo! Temos que arranjar esperança, fé e bola para frente. Eu quero esse celular, já quero dizer que... Entendeu? Não é só para ir para balada, não, é para a vida. Quero você a primeira a testar. Pode me colocar o núcleo inteiro aí no teste, a gente aceita, né, meninas? Maravilha! Agora, Sônia, eu vou convidar para ficar essa mesa aqui incrível: professor Alexandre, professora Rita de Cássia, professora Adriana, a professora Adriana e a minha querida Gabi, para vir aqui nesse momento agora de roda, os momentinhos finais, para a gente responder algumas perguntinhas que fizeram. Venham, estou muito feliz e eu estou aqui com um sorriso, não está cabendo no meu rosto. Depois de tudo isso, gente, olha que incrível, pretidão. A Gabi vai começar fazendo as perguntas para vocês. Primeiramente, eu queria agradecer, foi imensamente enriquecedor para mim, né? Eu tô no primeiro ano da de medicina, eu entrei no curso agora, nesse universo que vocês já estão há muito tempo e estão ensinando, é muita inspiração para mim mesmo e me faz acreditar que eu consigo chegar no mesmo lugar também. Então, muito obrigada, de verdade. Eu vou ler algumas perguntas, porque assim como vocês inspiraram outras pessoas também, a primeira é da Daniele Rosa. Como é para vocês estarem em uma academia tão embranquecida, onde praticamente todas as referências são brancas, além de todo apagamento de contribuição de pessoas pretas para a ciência? Posso começar com o Ita? Não tem nada mais branco que o Ita. Não existe. E não é porque o Ita é racista ou machista, porque também não tem meninas, tá? São pouquíssimas. Não é porque o Ita é machista ou racista, é porque o negro não é capaz de entrar no Ita. Nós já estamos no segundo ano de cotas raciais. Eu estou proibida de falar das cotas no Ita, mas cadê os negros que deveriam ter entrado nas cotas? O único que pode se dizer negro lá dentro
ele é militar, ele fez academia, portanto o ITA já era dele, mesmo que ele tivesse dado zero no, no vestibular. Ele já estava dentro, porque ele já veio da academia da aeronáutica. E é a pior coisa trabalhar nesses lugares. Quando eles tiveram a oportunidade, eles me expulsaram. Ninguém me recebeu para ouvir o meu lado, para eu não ser expulsa, ninguém. Todos tinham certeza que eu merecia. Aí é o mérito que a Adriana falou. Eu merecia ter sido expulsa, apesar de ter passado no concurso, de ter tudo, tudo, tudo. Ninguém me recebeu, todos achavam e realmente eu fui expulsa. Agora eu voltei, bom, já faz 10 anos que eu voltei, e eu fui expulsa com uma série de avaliações. Agora, aparentemente, eles estão achando que eu posso ser expulsa novamente por avaliações. Por exemplo, a avaliação discente do ano passado avaliou até ruim, avaliou de uma forma ruim, até curso que eu não dei. Eu falei, mas que diabo que estão avaliando um curso que eu não dei? Perguntei para a chefia. Chefia, eu não dei esse curso. Como é que alguém avaliou um curso que eu não dei? A resposta, eu não sei quem tem acesso a essas avaliações. Os alunos acham que pode, por exemplo, me desrespeitar, até o técnico do laboratório não quer mais montar o laboratório para mim. E quando eu reclamo, bom, o outro professor já acabou, por que você não acabou também? O técnico do laboratório. Eu tive que ligar correndo para a chefia, porque tudo que eu somado, eu montaria esse laboratório, sem problema. Se eu soubesse onde tivesse essas coisas, ele esconde as coisas, eu não consigo achar nada do que eu preciso, eu tenho que ter o técnico lá e ele se recusando a aparecer no serviço que ele tem que estar, que paga o salário dele. Mas num dia que eu dou aula, ele se vê todo no direito de dizer não, que afinal de contas eu já fui desrespeitado uma vez, por que eu não posso ser desrespeitada novamente? Quer dizer, é a pior que eu fui no programa do Bial e disse, eles me odeiam. O diretor do CTA ficou prostituto da vida. O pró-reitor da graduação me chamou lá e eu tinha que me retratar perante os alunos. Eu falei, não, vocês fizeram isso. Aí parou o papo, não precisei me retratar, acabou tudo. Mas se vocês me procuram lá no ITA, não tem meu e-mail, não tem meu número, eu não existo. E se vocês insistem, eles dizem, nós temos outras professoras negras, não serve. Quer dizer, é a pior coisa do mundo trabalhar naquele lugar. Por que você não sai de lá e vai trabalhar em outro lugar? Pergunta como é que foi a minha vida nesse IAE, que eu fiquei uns anos também. Pergunta como é que foi a minha vida no CTI lá em Campinas. Sabe? Todo mundo acha que tem direito a maltratar uma neguinha incompetente, que não sabe física, que não é inteligente, enfim. É isso. Difícil falar depois de você, né, Sônia? Puxa vida. Sorry. É assim, acho que é o pior cenário que a gente gostaria de ter, né? Eu tô aqui pensando nessa pergunta e vou aproveitar a sua fala, que eu acho que é isso. A questão é você não ter essa sensação de pertencimento, de perceber que a sua identidade também é valorizada. Né? Ou é desvalorizada. Então, por exemplo, agora você começa a ver alguns textos falando sobre isso, na questão da saúde em particular, você tem muita produção internacional, aí você tem uma limitação que é do idioma também, então, né, até voltando à pergunta que a Merlin fez, quer dizer, uma das coisas que eu faço é ler inglês, você tem que aprender a ler inglês, instrumental, que seja, porque isso vai te abrir portas, né? Quando eu remeto a minhas filhas, justamente isso, né? E meus amigos e amigas também que têm filhos, uma das questões é natação em inglês. Por quê? Porque sim. não tem muita explicação, né? Porque sim. Então, acho que a questão da dificuldade de você ter referenciais é justamente por isso, né? Você precisa, muitas vezes... E isso que eu acho interessante desses coletivos que vocês têm, né? O da saúde pública, o de vocês da USP, o Negrex e assim por diante. Acho que isso é a importância que vocês trazem, né, para os dias atuais.
Adriana. Eu estava bem quietinha aqui. Eu acho que o pior que um ambiente embranquecido traz é, um é a síndrome do impostor, que a gente acha que a gente, por não pertencer, a gente está sempre aquém do que é esperado da gente. E aí vem o peso da gente crescer escutando que a gente tem que fazer duas vezes mais do que os brancos para ser reconhecido. Isso é extremamente cansativo. E em algum momento vai cobrar, né? Então, cuidar da saúde mental é extremamente importante. E o outro ponto para mim é não encontrar acolhimento para discutir essas questões. Era extremamente doloroso passar pelos episódios e não tem com quem elaborar as questões. Nem em casa, porque quando a minha irmã, até a minha irmã entrar para a universidade e enveredar por esse caminho, eu já estava terminando a faculdade, então eu não tinha com quem conversar, com quem me dissesse, você não está louca, é isso mesmo, o modo como você está lendo é realmente o que está acontecendo. Então, acho que esses foram os dois principais aspectos. A geologia também é um campo muito masculinizado, então, tudo era amplificado por ser uma mulher negra num nicho reservado para homens brancos. Então, eu sempre tive que me colocar muito assertivamente. Muitos leem como arrogância, muitos, muitos. E aí eu tive que falar para o meu orientador uma vez, que ele falava que eu gritava muito. Eu falei, você pode se dar o luxo de falar baixo, porque as pessoas param de falar para te escutar. Nunca vai ser o meu caso. Então, são coisas que eu tive que ir formatando, ajustando ao longo da minha trajetória, sem negar a minha personalidade, mas tentando trazer as pessoas para o diálogo, e se fosse inevitável o diálogo, aí sim para o confronto. Acho que é basicamente isso que significa ser negra num ambiente restrito, pensado, estruturado para brancos. É exatamente isso que a Adriana falou. Quer falar? Eu acho que faltou o comentário da Rita, você não acha, Merlin? Eu acho. Exatamente, eu tô aqui, Rita, Rita. Tá mutada. É que foi bem, o pessoal, eles cobriram, né, todas as possibilidades. Eu acho que é muito isso. Desde o que a Sônia falou, o Alexandre complementou e a Adriana finalizou. E uma coisa que eu percebo também dentro da academia é que isso é interessante, porque nós somos sozinhos, né? Por mais que você tenha os seus amigos brancos, né, eles não entendem o que é o racismo, né? Porque eles não são brancos, né? Eles não sabem o que é você sempre ser deixado de lado, você nunca ser o escolhido, né? Eles não têm essa noção. Você não tem como você falar de alguma coisa que você nunca experimentou, né? Basicamente isso. E hoje eu percebo muito isso, né? Às vezes as pessoas falam assim para mim, mas veja, Rita, o que o negro sofre, o que o negro pobre sofre, é a mesma coisa que o branco pobre sofre, né? Eu falo, não é a mesma coisa, né? Tá muito aquém, né? Não tem nem como você comparar. E aí você percebe que você realmente é sozinho, né? E por isso que essa ideia, né, de a gente se juntar e da gente formar os nossos quilombos, eu acho que é essencial para os alunos que estão entrando na universidade, porque eles têm essa referência. Porque você ter uma referência é algo que faz muita diferença na caminhada. Eu interpreto dessa forma. Exatamente isso que você falou, por isso a necessidade de aquilombar-se, né? Eu costumo comentar com o pessoal do coletivo que a minha decisão, eu sempre quis entrar numa universidade pública, mas a minha decisão de vir para a USP é justamente porque eu descobri que tinha um coletivo, porque eu tinha muito medo de estar sozinha num espaço tão embranquecido como é a universidade, ainda é, né? Uhum. Nos dias de hoje, mas ter a presença de um coletivo é fundamental. Vamos continuar com as perguntas? Tem bastante pergunta ainda. Aqui, da Juliana Francini. Quais dificuldades vocês encontraram na vida profissional sendo mulheres negras? Quer escolher, Mary? E já sei para quem eu vou direcionar essa pergunta. Vai ser para a Rita. Sabe por que, Rita, eu vou direcionar para você? Você ganhou o prêmio L'Oréal Unesco Mulheres
Para mulheres da ciência, é isso. Responda, por favor, meu bem. É realmente um pouco da que a gente respondeu, né, do que passou pela primeira pergunta na mesa redonda. São muitas dificuldades, né? E eu percebo assim que o impacto do Prêmio L'Oréal foi bem grande na minha vida, né, nesses poucos meses assim, em muitos aspectos. Eu acho que o principal aspecto é a diversidade, né? Uma vez que a gente, como a professora Sônia colocou, né, quando ela foi declarada, né, a primeira doutora negra, isso é muito importante, porque não é só uma questão de você sair na mídia, né, é uma questão da sociedade entender, né, que nós, o que nós fazemos de excelência, e nós precisamos de mais negros fazendo isso, de mais mulheres fazendo, negras fazendo isso. Isso é muito importante. Então, eu percebo que a diversidade é algo que a gente tem que lutar a cada dia, né, e o prêmio traz para a sociedade, uma vez que são 6 brancas e uma negra, mostrando que o valor e a ciência que aquela negra faz, que a Adriana faz, que a professora Sônia faz. Eu acho que esse é um grande impacto. O segundo, que eu sempre trago para mim, porque é uma realidade minha, que é a visibilidade do interior, né? Porque vocês que estão aí no Sudeste, que estão no estado de São Paulo, Rio, Espírito Santo, ali, é uma região privilegiada do país. É uma região que vocês ainda não têm um investimento como a gente deveria, né? No nosso Brasil, ninguém tem investimento em pesquisa, em ciência, mas em São Paulo você ainda tem um pouco, no Sudeste, tá? Você ainda tem um pouco mais. E quando você vai para os estados mais do interior, você não tem. Então, para mim foi uma grande vitória as pessoas enxergarem que mesmo eu aqui, né, é longe de uma capital, eu ainda consigo fazer ciência, é claro, né? Com todas essas colaborações que a professora Sônia deixou muito bem claro, né? Elas fazem elas são um divisor de água, né? Você fazer colaborações com outros pesquisadores, colaborações com pesquisadores fora do país, e às vezes eles acabam sendo a nossa referência, né? Isso é uma coisa muito bacana e funciona muito bem. Então, eu percebi que essa visibilidade me trouxe um ganho muito grande no sentido dos meus alunos me verem. Então, é aquilo, eu vou fazer o mestrado com a prof. Rita, mas o doutorado eu vou ter que ir para... Não, né? Você tem uma pesquisadora aqui que é boa naquilo que ela faz, você tem um pesquisador negro que é bom naquilo que ele faz. Então, acho que é uma valorização do país, né? De pessoas negras que fazem ciência longe de grandes centros. E uma outra coisa, isso leva também a uma valorização da ciência, né? Porque você tem a oportunidade de mostrar para as pessoas... Né, a Diana colocou, né, o que ela faz, que não é algo comum, né, o que o Alexandre colocou, o que ele faz, né, que não é algo comum, que a gente não vê no dia a dia, né, esse cuidado, né, com a pessoa negra, na fisioterapia, o que a professora Sônia colocou como projeto, né, o próximo projeto. Então são coisas assim, que são muito ricas, né, e são muito importantes isso, porque fazer divulgação científica hoje é uma coisa muito necessária para o nosso país. Porque se nós, né, que temos toda uma formação, se nós não fizermos uma divulgação científica, né, de qualidade, vem uma outra pessoa fazer e vai ter um canal com 30, 40 mil pessoas falando que a Terra é plana, e tem, se vocês procurarem no YouTube, vocês vão encontrar. Então, vocês falam, isso é absurdo, mas é a nossa realidade. Então, a gente precisa correr atrás disso. Nós precisamos fazer essa divulgação científica. E o prêmio me trouxe essa possibilidade. Mas o que eu percebo é que é muito rico, é muito bonito quando você vê uma pessoa negra, um cientista negro, negra fazendo ciência, fazendo divulgação científica de qualidade. Então, as dificuldades são imensas, né? Mas olhar o prêmio e ver o impacto do prêmio me mostrou, como eu já falei, que tem um caminho muito grande para a gente trilhar, mas o que a gente tem, que a gente tem feito isso, e hoje a sociedade, pelo menos a sociedade ao nosso redor, mais próxima, consegue ver isso estampado no nosso trabalho. Então, é uma alegria muito grande. Perfeita fala, Rita. Obrigada. Tem mais uma pergunta aqui. Cadê? Para o professor Alexandre, da Magda Santiago.
Professor Alexandre, você vê menor discriminação racial pelos idosos em relação aos negros? Ou seja, dentro da comunidade preta, os idosos sofrem menos discriminação racial em relação aos jovens, aos adultos e às crianças? Tá mutado. Aí. Entre os negros? Isso. Ou no geral? Na população negra, se os idosos são menos discriminados? Isso. Ah, sim, né? Sim, é isso aí. Eu acho que todo mundo aqui, assim, na grande maioria das pessoas vão lembrar, assim, do papel da pessoa mais velha, né? A gente está numa geração que está passando por transformações. Eu acho que a gente tem um desafio grande aí da longevidade, que é as pessoas estão vivendo mais tempo e tem a tecnologia, tem o celular, tem as redes sociais e tudo mais, mas a gente... Eu vou falar de dois ângulos isso, tá? Porque também é isso que Rita tensionou um pouco agora, que é essa questão de você ter possibilidades de fazer pesquisa também. Então, assim, poucos inquéritos investigam o envelhecimento trazendo outras perspectivas, não só racial, mas também de gênero, por exemplo. Então, se perguntar quantos são os idosos gays no Brasil, você talvez não tenha um dado muito assertivo, talvez uma ou outra ONG que faça isso. Então, também ocorre quando você vai pensar na questão racial, tá? O idoso negro, em geral, ele percebe que há, sim, discriminação no local onde ele reside. Isso são dados do estudo ELSI, tá com dados abertos, então eu pude fazer essa análise para uma apresentação que eu fiz há algum tempo. Então, o idoso negro, o idoso preto, pardo, indígena, eles percebem que por ser velho e por ter a cor, isso gera discriminação. Agora, como eu tenho falado, assim, o problema é quando você tem dentro da própria família a naturalização da violência. Aí fica difícil de você saber de fato, né, quem está violentando mais quem, né? Mas, assim, se a gente entender pelo lado da ancestralidade, do respeito, eu vejo que possa ter menos discriminação, sabe? Acho uma pergunta difícil de se fazer, dado que a gente não tem tantas informações. Eu falar do meu meio só, talvez eu não consiga generalizar pro todo, né? Exatamente. Obrigada, professor, pela resposta. De nada. Vamos para a próxima pergunta. Vai aparecer aqui, da Murielle Lodovico. Existe uma imensa falta de representatividade de pessoas pretas na graduação e na pós-graduação. Ultimamente, vocês observam mudanças significativas em suas respectivas áreas na ocupação de pessoas pretas? Professora Adriana, você poderia responder essa para a gente? Eu posso. O que eu tenho notado, eu sou professora no Instituto, fez 10 anos esse ano. Eu tenho notado uma mudança significativa na composição racial dos discentes. Com a aprovação das cotas, e a USP foi a última e relutou o quanto pôde, postergou o quanto pôde a implementação de cotas, eu acho que, e é engraçado, né, porque o meu olho encheu de lágrima um ano após as cotas, porque eu sempre almoço na arquitetura, que também é um curso elitizado, fica ao lado, o Instituto fica ao lado do Instituto de Geociências, e a primeira vez que eu cheguei nesse ano pós-cotas, o restaurante estava tomado de estudantes com Black Power para cima e trança, e eu chorei, eu não consegui almoçar, não consegui, porque era tão, foi uma luta tão longa, e eu fui uma das mais árduas críticas do PIMESP, que era o que a USP queria enfiar a goela abaixo da sociedade paulista e brasileira, né, como modelo de cotas. Eles queriam reservar uma parte para um curso de nivelamento, para depois as pessoas poderem entrar na universidade, não cotas nos moldes das federais. E eu apontava como aquilo era cruel e como aquilo era preconceituoso per se. Então, se não é PIMESP, não é nada. E foram 5 longos anos sem nada. E com o movimento negro brigando e advogando. E aí, num momento, politicamente era favorável que as cotas fossem implementadas. Estava ficando feio. Essa é a grande verdade. Por isso é que foi no apagar das luzes. E ainda assim, o viés do corte racial entrou durante a reunião. Ele não entrou antes. Os professores não... O relator, né, do projeto não queria o corte racial.
o corte seria por socioeconômico apenas. Então, no momento em que houve a vitória nos moldes das federais, a gente sabia que era uma mudança de paradigma. A gente sabia que a partir daquele momento, as nossas salas de aula ficariam mais coloridas. É, eu faço hoje parte de um grupo de estudo do USP Mulheres, que a gente está apontando que essa diversidade tem que passar a se refletir para os níveis mais altos da carreira discente e docente. Porque não adianta nada a gente continuar, começar a ter 20, 25, 30% de estudantes negros e negras nos bancos da instituição como estudantes, mas não ter esses números refletidos para pós-graduação e para as contratações docentes. Que é uma vergonha que num país, num estado em que 35% da população se autodeclara negra, apenas 5 professores são retintos como eu, e pouco mais de 100 professores entre os 5.500 se autodeclaram negros ou indígenas. Então, isso é um absurdo, é inaceitável, e seria inaceitável em qualquer lugar do mundo, são coisas que só o racismo brasileiro traz para o mundo. Né? Então, o que eu acho que mudou muito foi em relação às cotas. Há todo um trabalho de resgate de autoestima, e de realmente de nivelamento que a gente tem que fazer com os estudantes de escola pública, nem todos chegam em condições de acompanhar uma aula de cálculo, né, que o professor simplesmente coloca tudo na lousa, fala para ler o livro, vira as costas e vai embora. Nem todos têm essas condições. Então, aceitar que a gente precisa fazer esses estudantes florescerem é papel da USP. Então, é inadmissível para mim também que um reitor diga que a USP não é uma entidade assistencialista. Se nós estamos abrindo as portas, ainda que a revelia, né, para esses estudantes, é nosso dever cívico e moral dar para eles as condições para se formarem em grande estilo, né, e passar a ocupar os espaços de poder que são os que realmente importam. Né, daqui 10, 15 anos, eu não quero que a decisão por uma política afirmativa esteja na mão de um corpo docente 97% branco. Que é por isso que a USP demorou tanto em adotar as cotas. E é isso que a gente tem tentado, eu tenho tentado incutir tanto nos alunos quanto nos docentes, que a gente precisa abrir os olhos, né? A gente ainda precisa dos brancos, tá, pessoal? São eles que estão mandando por enquanto. Perfeita a fala da professora Adriana. Acho que ela deu, mas ela está acompanhando aqui. Voltei. Com a gente. Aí. Então, travada, você quer concluir? Não, era só isso que eu queria falar, que realmente aumentou muito a diversidade, mas que esse não é o fim da história e não é o fim da luta, tem muita luta a ser travada adiante também. Perfeito, eu concordo plenamente com você, e aí tem a questão que demorou para implementar as cotas e quando implementou ainda tem fraude, né, que tomam grande parte, né, que não deveriam ser tomadas, enfim, complicado. Vamos à última pergunta. Um mistério, quem será que vai responder? Da Lúcia Maria Almeida Braz. E como ter que explicar a rejeição àqueles que estão ao redor? E o olhar do provavelmente você é que está errado. Professora Sônia. Uma injustiça imensa. Porque tudo somado não é racismo. Não, eu não estou sendo racista com você de jeito nenhum. É porque você não está à nossa altura. E como é que eu não estou à altura? Eu já fiz isso, isso, isso. É, mas precisava isso, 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 sendo que isso, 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 eles também não fazem. É o suprassumo da injustiça. É esse racismo estrutural embutido, né? Eles não admitem, não, eu não estou. Eu tenho até amigo, eu até gosto muito da minha empregada doméstica. E botam a culpa toda em você. É o racismo mais injusto que existe, é a parte pior do racismo. E visto que ele se autodeclara não racista e não está fazendo aquilo por racismo, fica aquela coisa estranha de a gente não poder nem processar. Né? Porque vai dar, no máximo, uma injúria racial, que tudo somado é só um tapinha nas costas. Ah, você não teve intenção, né? Você estava brincando, né? É a pior coisa que existe. É o racismo mais cruel que pode existir. É isso. E assim encerramos esse encontro, esse momento griot que a gente teve, esse momento de quilombo aqui.
E eu vou fazer aqui algumas palavras, tá? Vou trazer algumas palavras só para a gente aqui entender o que foi esse encontro, esse momento, até por causa do horário. Tem mamães aqui, tem papais que precisam seguir. Mas quero dizer, nós somos resistência, segundo vocês. Nós somos sortudos, não é, Rita de Cássia? Porém, nós não deveríamos ser só sortudos. Nós deveríamos ser só nós, só sermos, só termos. Nós também poderíamos ter várias liberdades na academia. A gente também poderia ter vários de pretos, vários de pretas, vários de pretes, né, Adriana? E quantas vezes eu vou ter que repetir que se você está aqui para fazer o seu serviço, faça, né, Sônia? Faça. Você é pago para isso. A sociedade te paga para isso. Quantas portas ou paredes a gente nem fazia ideia que a gente ia precisar ou quebrar ou estourar para poder ingressar? Eu estou dizendo isso porque eu sempre termino as minhas reflexões quando eu tenho essa oportunidade aqui com vocês e o Nucleia está me dando essa oportunidade hoje. Eu vim do meio da Amazônia, eu vim do interior da Amazônia, né, do interior do estado do Amazonas, especificamente de Humaitá. Sou filha de índia, sou filha de preto, e eu sou filha dessa terra, e hoje eu estou aqui tendo essa oportunidade de, enquanto mulher, enquanto preta, enquanto mulher nortista, e principalmente enquanto cientista em construção, que eu estou começando a produzir ciência devagarzinho agora, para agradecer vocês. Pretidão por vocês não terem desistido. Gratidão por vocês terem sido fisioterapeutas, médicos, físicos, físicas, astro, não é, Adriana? Gratidão por tudo. Gratidão por vocês não desistirem por nós, que acabou de chegar. Acredito que era isso que eu queria deixar para vocês. Eram essas palavras que meu coração trouxe para vocês. E a gente se encontrou em outras vidas, podem ter certeza. Pessoal, para vocês que estão aqui assistindo e que se inscreveram na semana, né, na segunda semana preta, lembrem-se que a gente vai ter mais 2 dias, viu? Temos quinta e sexta, tá bom? Vamos falar de samba, vamos falar de afrofunk, vamos falar de toda essa multipluralidade que a gente tem. Olha a redundância linda. A gente vai trazer aqui mais momentos incríveis, momentos do esporte com atletas brasileiros, né? Então, a gente espera vocês. Lembrem-se que a gente vai estar aqui, aberto. E é isso. Gratidão. E a gente se encontra, viu? É isso. Muito boa noite. Só lembrando vocês que as inscrições ainda estão abertas. Podem continuar se inscrevendo, é por dia. A semana só acaba na sexta-feira. E quem ainda não preencheu a lista de presença, ela vai ficar aberta até 9h30, viu? Exatamente. É isso. Muito obrigada aos convidados cientistas maravilhosos. Vocês melhoraram muito a minha noite e a minha vida, com certeza. Muito obrigada mesmo.